Então, Omar, meu caro, muito bem-vindo. Está com você. Obrigado. Agradeço aos organizadores, né, desse evento que eu comecei a seguir ontem, tal, pretendo ir até o final e me pareceu que é bastante importante. Ontem foi realmente, eu achei sensacional, né? Então agradeço o fato de ter sido convidado, né? Mais uma janela para divulgar, principalmente o trabalho da Mumuc Edições, né? Mais do que o meu trabalho propriamente, muito embora eu esteja no ramo desde os anos 60, né? Mas dentro dessa linha de arte mais construtiva, ou uma poesia, né? Mais experimental, desde 74. Bom, eu devo dizer que eu nasci numa cidade do interior do estado de São Paulo, chamada Pirajuí, né? Então, onde se poderia concluir que se tratava de uma província, né? E a conclusão está correta. Mas, ao mesmo tempo, era uma cidade que tinha áreas cosmopolitas, né? Pelo fato de ser uma cidade que abrigava gentes vindas de todo mundo, né? Do Japão, a Itália, passando pela Espanha, Portugal, Líbano, Síria, né? Até Rússia, né? China incluindo, né? E Portugal, claro, as maiores colônias eram a portuguesa, a italiana era muito forte, né? Muito numerosa. Em seguida, a colônia libanesa, né? Meus pais são de origem libanesa, eu acho que vinha em terceiro lugar, né? Então, a partir daí, eu tive a chance de saber que o mundo existia, né? O mundo existia através, né, de tantas comidas diferentes, né, de que a gente tinha notícia e que a gente experimentava, né? E também do que as pessoas narravam, né, sobre suas respectivas terras. Na minha família asiática, né, só que da Ásia Ocidental, né, de origem semítica, né, árabe semítica. Mas meus pais não ensinaram árabe, né, certamente para que nós tivéssemos uma melhor integração, né, naquela sociedade. Eu acho que foi um erro da parte deles, mas enfim, o erro está consumado. E o que eu aprendi da língua árabe é muito pouco, né, perto do que eu poderia saber. Bom, Piraju teve ótimas escolas, né, eu estudei numa escola pública, né, no instituto, né, que existia na cidade, e tive grandes professores. Por sinal, ontem, uma grande professora de geografia, Dona Maria Holanda, né, fez 101 anos, lúcida, né? E outros professores, como Dona Maude Pires Arruda, que morreu aos 97 anos, não faz tanto tempo, né? Bom, eu acho que o que há de principal na minha vida, na verdade, né, é a arte e a docência, né? Eu não sei como é que está a questão da imagem aí para vocês, eu só vejo a minha imagem minúscula. Perfeito, Omar. Como? Tudo correndo muito bem. Tá Tudo correndo ótimo. muito bem. Tá. Eu estou sendo visto pelas pessoas, mas em movimento ou estático? Em movimento. O que eu estou fazendo agora? Você tá dando um tchau geral para toda a audiência. Oi. Oi. É Então oi. está tudo bem. Porque não sei o que está a acontecer. Enfim, a docência é uma coisa muito importante na minha vida. Eu cheguei a ter mais de 10 mil alunos, né, ao longo de mais de 40 anos de exercício, né, como docente. Tive mais de 10 mil alunos. Desses mais de 10 mil, a maioria ouviu falar em poesia concreta, ouviu falar em Walter Silveira, Lenora de Barros, Tadeu Jungle, Paulo Miranda, Villar e Hermann, numa época um pouquinho mais tardia, Gil, Jorge, André Valias, né? E, enfim, a docência foi a profissão que eu escolhi e com a qual me dei muito bem, tanto é que, mesmo aposentado, eu continuo na ativa,
né, como professor colaborador, né, junto à pós-graduação na Unesp. Bem, minha ligação com a arte começa muito cedo, né? Muito cedo, com o desenho e com a pintura, né? Nós, lá em Piraju, tivemos a sorte de ter uma excelente professora de desenho, era desenho geométrico e desenho artístico, Dona Maude Pires Arruda, e ali as pessoas que apresentavam uma inclinação, né, eram muito incentivadas. Né, e a sala dela era uma espécie de território livre, onde a cultura era ministrada. Então, muitas coisas nós aprendemos nas aulas da professora Maude, que, inclusive, movimentava as aulas com filmes em 16mm, que eram procedentes principalmente do consulado da Holanda. Né? Então, muita coisa de arte, não só holandesa, né, eu pude ver nas aulas de Dona Maude, nos anos 60, em Pirajuí. Meu contato maior com a poesia, né, se deu justamente, né, em sala de aula, né, com alguns professores de português e também a Dona Maude, que era a mulher dos mil talentos, né, ela divulgava alguns poetas, fazia-se havia uma prática chamada coro falado, em que poemas de Drummond, de Manuel Bandeira, né, eram ditos, né, por alunos que se dispunham, né, a realmente participar desse coro falado. Então, mas o seguinte, eu fui colega do Paulo Miranda, né, Paulo José Ramos Miranda, que já era um poeta, tal, desde a infância, né, um cara lidíssimo, tal, e que me iniciou na poesia de Manuel Bandeira, por exemplo. Né, eu li todo o Bandeira, eu acho que em grande parte graças ao Paulo Miranda. Né. Enfim, mas o que eu pretendia, em verdade, era ser um pintor. Eu não tinha muita noção das coisas, assim, de como... Eu tinha muita informação da arte do passado, né? E do presente, em parte, porque as bienais já aconteciam, né? E sempre havia excursões, né, de Pirajuí para São Paulo, né, onde as pessoas podiam ver esses trabalhos mais arrojados, tal, né? Eu também, nos anos 60 ainda, cheguei a visitar bienais aqui em São Paulo. E frequentava galerias aqui durante os anos 60, mesmo morando em Pirajuí, porque eu vim morar em São Paulo em 70. Né? Então, o meu destino seria como pintor e como desenhista. Mas aí a poesia vai se alastrando na minha mente, tal, com muitas leituras, né? Até que, por vários motivos, inclusive com a dificuldade, né, de se adentrar o mercado de arte, né, eu acabei me interessando mais pela poesia. E vou, aos poucos, também descobrindo a poesia concreta. Isso, de fato, marcou a minha vida. Né? É claro que toda a arte, eu era apaixonado por pintura. Quando eu conheci o MASP, que ainda era na 7 de abril, né, nos anos 60, né, no prédio dos Diários Associados, aquilo, para mim, foi uma revelação espetacular. Chegar lá e ver quatro trabalhos do Manet, né? Degas, Monet, Renoir. Né? Isso só para falar da França do final do século XIX. Né? Foram os três quadros do Picasso, né? E coisas ótimas de muitas épocas, embora coisas poucas. Né? Eu era apaixonado por retrato e o MASP, né, tem uma belíssima coleção de retratos de diversas épocas. Mas o que acontece, então, é que eu começo a me interessar mais por poesia, descubro a poesia concreta, mas era uma dificuldade, né, você conseguir toda e qualquer publicação dos concretistas, que as publicações da poesia propriamente eram publicações feitas por conta deles mesmos, né? Então, você não encontrava nada em livraria, não havia nada. Né? Quando eu estive pela primeira vez na casa do Augusto de Campos, em novembro de 74, ele me indicou um livro que era editado pelo Instituto Nacional do Livro, mais MEC, né, que a gente encontrava em qualquer livraria do MEC. E aí havia uma livraria ali na Galeria Prestes Maia. E os livros eram vendidos a preços assim irrisórios, né? Esse Poetas do Modernismo, volume 6,
tratava justamente de poetas como os da geração de 45, João Cabral de Melo Neto, poesia concreta, poesia praxis, né? E quem me indicou foi Augusto de Campos. Então, havia um excelente estudo introdutório no volume, né? A poesia concreta, e uma antologia muito interessante. Embora muito mal impressa, essa antologia de poesia concreta desse volume 6 do Poetas do Modernismo, os poemas eram comentados, né? Eu acho que os comentários eram feitos pelos irmãos Campos, né? Certamente eram feitos pelos irmãos Campos, né? Mas antes disso eu havia adquirido um livro sensacional, um dos mais belos livros de metalinguagem que eu conheço, chamado Contra a Comunicação, do Desfinhatari, né? Então, meu contato com a poesia concreta foi se dando aos poucos, tal, porque era muito difícil obter esse material. Mas na visita que eu fiz ao Augusto de Campos, no final de 74, ele me deu inúmeras publicações. Eram livrinhos, né? Geralmente livrinhos, como Colhido ao Escapo, que mais? Trabalhos do Ronaldo Azeredo também, né, que eram edições autônomas de poemas. Tal. Eu ganhei o Viva Vaia, cuja edição é de 72, né, a primeira edição é de 72. Então, foi uma coisa maravilhosa. Uma das coisas que eu teria de destacar aqui era justamente a chance que eu tive, não só de conhecer a poesia concreta, né, no momento em que havia ainda muita resistência, a academia até hoje, né, não a PUC, a PUC está fora disso, pelo menos a Letras PUC. A PUC foi um dos redutos, né, da poesia concreta e depois da semiótica persiana. Mas na Letras USP, por exemplo, parece que é um sacrilégio, né, falar em poesia concreta. Então havia muita resistência com relação à poesia concreta. Ainda naquele momento, eu tive a chance não só de entrar em contato, né, com essa poesia que eu achei espetacular, como também conhecer todos os concretistas históricos. Desde os primeiros, né, Augusto, Desfinhatari, Haroldo de Campos, como também Ronaldo Azeredo, depois no Rio de Janeiro, né, era mais difícil, né, contatar José Lino Grunwald, e conheci e fiquei muito amigo de Edgar Braga, em cuja casa eu conheci o Pedro Xisto de Carvalho. Né? É interessante que esses poetas, como Pedro Xisto e Edgar Braga, eles estão em antologias nos anos 60, antologias organizadas pelo Melo e Castro, lá em Portugal, né, que eram antologias, das primeiras antologias da poesia experimental e concreta portuguesa, nos anos 60 ainda. Né? E uma coisa interessante é que, nesse momento, as revistas estão renascendo, né? A revista Invenção, a última é datada de dezembro de 66, janeiro de 67, e em 74, logo no início, sai a revista Código na Bahia, né? Em seguida, a revista Pólen, em razão da não saída da Nave Louca, que já estava pronta, né? Era para ser a primeira, mas foi a terceira, né? A Nave Louca sai mais para o final do ano, né, a partir do momento em que há uma interferência, acho que do Caetano Veloso, junto ao André Midani, que era da Poligrama e que conseguiu a verba para retirar a publicação de uma gráfica. Né? E a revista Nave Louca, que hoje é uma revista lendária, né, ela foi distribuída talvez como brinde de final de ano, né, da gravadora, e foi colocado em algumas livrarias. Eu só ganhei, só entrei em contato com a Nave Louca em 75. Mas já em 74, Pólen primeiro e a Código em seguida. Né? Embora a Código tenha... Ela deveria estar pronta já em janeiro de 74. Né? Então, em final de 73, ela já devia estar toda concebida e ficou pronta no comecinho de janeiro de 74. Bom, a partir daí... Né, eu tinha feito o curso de História aqui em São Paulo, na Universidade de São Paulo, e tinha voltado para Pirajuí. Né, fui ser balconista numa loja de Secos e Molhados. Né. Foi interessante a experiência, mas não era o que eu desejava para mim. Né. Mas isso me dava tempo de
ficar pensando em coisas. Aí pensei numa editora junto com o Paulo Miranda. O Paulo Miranda morava em São Paulo, trabalhava em São Paulo tal, e tinha família em Pirajuí, ele estava sempre em Pirajuí. E nós, então, concebemos uma editora para editar as nossas coisas. E a primeira coisa que a gente editou, além de uns cartazetes, né, foi o meu livrinho, o meu primeiro livro chamado Jogos e Fazimentos. É interessante, ontem, acho que o André Valias tocou nessa questão da letra 7, né, mas havia também a Mecanorma e a Decadrai. A Decadrai era a letra 7 dos pobres, né, porque eram cartelas pequenas com uma qualidade inferior, mas eram bem baratas. As cartelas eram bem baratas, enquanto que a letra 7, que era importada, era muito cara, né? E aí, isso me permitiu fazer a arte final, colando letra 7. Fiz o livro inteiro com letra 7. Com letra 7, na verdade. Não era letra 7, era Decadrai, né? E pude fazer a reprodução numa máquina da 3M. A reprografia foi uma coisa muito importante, foi um avanço técnico muito importante, porque permitiu a reprodução de textos a um preço relativamente barato, mas a máquina da Xerox não dava boa qualidade. A da 3M usava um papel semissensibilizado e a coisa era muito legal, né? A coisa funcionava. Mas uma loucura era justamente fazer, decalcando um poema inteiro, às vezes um poema de 20 linhas, né, inteiro com a Decadrai ou com letra 7. Né? E, às vezes eu ia até 3 da manhã fazendo isso, né? Mas a gente estava em posse dessa tecnologia. É claro que em Pirajuí havia duas tipografias. Né? E a tipografia em alguns lugares ainda há, né? Eu acho que no mundo inteiro há tipografias ainda, e é muito barato você fazer qualquer coisa em tipografia. Então, um trabalho que não necessite de grandes arranjos tal, e que você precise de uma tiragem relativamente grande, grande que eu estou dizendo 500, 700, 1000 tal, você pode fazer hoje numa tipografia, ou faz em casa mesmo, né? Só que aí está uma impressora, né, laser ou a jato de tinta, né, isso aí poderá dar problema. Você tem muito mais opções de papéis, por exemplo, né, numa tipografia, né? Se bem que faz mais de 2 décadas que eu não entro numa tipografia. Bom, então, uma coisa interessante, né, eu falei dos mais de 10 mil alunos que eu tive, foi que eu tive a chance de divulgar a poesia concreta e experimental em geral, além das artes plásticas, para muitos alunos, né? E eu, a convite do Lúcio Agra, eu fui dar aulas na FAAP, né? E não me fizeram nenhuma exigência, né, na FAAP. Fiquei quase 11 anos na FAAP. E o curso de comunicação social na FAAP, na verdade, a alma do curso era o Lúcio Agra. Era o Lúcio Agra, era o Wilton Azevedo e era o Rubens Fernandes, né? Mas o Lúcio era a alma do curso, né? Tanto é que quando ele saiu, eu me senti meio órfão, assim. Ele me levou para a FAAP e lá eu tive a chance de ter muitos alunos. Porque eu tinha muitas aulas, eu tinha 8 turmas, e havia turmas com 54 alunos, as de cinema, rádio e TV, por exemplo, né? Que eu dava aula no segundo semestre. E eu pude divulgar tudo isso. Não há um aluno que não tenha ouvido, não tenha visto o vídeo feito pelo Walter Silveira e pelo Pedro Vieira, que é o VT preparado a CJC. O Heróis da Decadência, do Tadeu Django. Né, o homenagem a George Segal, da Lenora de Barros, filmado, né, pelo Walter Silveira, né. E a vida inteira eu tenho feito isso, preparei muitas antologias, e é interessante que eu peguei essa evolução, né, da coisa gráfica, né, a coisa da letra 7, né, a coisa do Xerox e tal, aí aparece nos computadores, né. De início havia aquela impressora matricial, né, que onde o resultado gráfico era muito, deixava muito a desejar, né? Em seguida vieram os computadores, os Mac, e eu pude usar o Mac do Arnaldo Antunes, né? Eu cheguei, fiz uma antologia no começo dos anos 90, aí já estamos em 90, pulando para os anos 90, né? Em que são 22 poemas da tradição luso-brasileira, e os poemas foram compostos lá, né?
Era uma facilidade. E uma coisa que eu sempre falei para os meus alunos foi o seguinte: o computador é uma maravilha, né? Ontem o André falou maravilha sobre a coisa da internet, mas ele não. E falaram sobre o Google e tal, mas não, o que não foi falado é que a grande enciclopédia tá na internet, né? Certo? Está no Google. Né? O Google é a grande enciclopédia, né, que a gente tem hoje. Né? Você somando toda a coisa do YouTube, por exemplo. Né? Eu me lembro, às vezes precisava de uma composição do Stockhausen, por exemplo, né? O Canto dos Adolescentes, e você ia atrás de alguém que tivesse algum disco tal, importado da Alemanha, né? E de repente você vai no YouTube hoje, você dá uma clicada, está lá num som cristalino, pelo menos no meu computador tem um som cristalino, né? E mil outras coisas, né? De música concreta, música eletrônica, música eletroacústica, né? Sem falar nos renascentistas, barrocos, etc, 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 né? Enfim, o computador então trouxe grandes facilidades, mas o computador não dá poema de mão beijada para ninguém, né? Primeiro, você precisa conhecer as possibilidades que o computador pode lhe dar, né? Toda aquela é uma fartura assim de tipologias, né? Eu diria tipomorfias, cores. Você ainda pode provocar distorções, tal. A grande dificuldade dos recursos que você tem, né, nos programas, né, que mexem com textos e imagem, tal, é justamente você optar pelo pouco, né, frente ao muito, né, que lhe é oferecido, certo? Bom, eu me sinto alguém atropelado pela tecnologia, né? Sempre que eu preciso de alguma coisa mais sofisticada, eu recorro aos meus amigos. Antes, ao Zé Luiz Valério Figueiredo, que infelizmente perdemos, né, já faz mais de 10 anos. E tenho recorrido ao Peter de Brito, né, ao André Valias, né, ao Fábio Fon, né, ao Fábio Oliveira Nunes, que é um web designer também, né, e nós chegamos a fazer uma revista congregando o trabalho de alunos da Unesp, do Instituto de Artes da Unesp, da FAAP e da PUC, chamada Signica, né? E em seguida fizemos a Artéria 8, né? Ontem eu fiquei meio assustado, né, quando a André falou da coisa do Flash, né, que vai deixar de existir logo mais. O que a gente fará, né? Tem que reformatar tudo, né? Eu acho que vamos ter que ou reformatar tudo ou morrer, né? Mas tem uma coisa interessante, e aí eu me lembrei de que estão voltando os vinis, né? O disco em vinil está voltando. E você consegue comprar um aparelho para ouvir o vinil. Eu tenho uma coleção enorme de vinil aqui em casa, né? Eu estou me lembrando agora do disco do Clara Crocodilo, do Arrigo Barnabé, que em 80 eu fui até a FAO no lançamento para comprar. E comprei, né? E não, atualmente eu não tenho onde ouvir, porque eu doei todo o meu material antigo, né? E eu vou ter que recomprar um toca-discos para ouvir isso. Eu acho que futuramente eles vão ter que, né, deixar disponíveis algumas máquinas para que a gente possa rodar esse material. O Walter falou de um CD-ROM ontem, eu estava lembrando do Arte Cidade em que ele participou, né? Eu nunca consegui rodar aquilo. Antes porque meus computadores eram muito, tinham pouca memória, tal, né? E hoje porque de fato nem entra, né? Não tenho nem como colocar. Bom, eu fiz a utilização de Xerox, letra 7, toda essa questão, mas nunca desprezei as tecnologias antigas. E sempre achei, como professor na Unesp, por exemplo, que nós deveríamos ter uma oficina tipográfica, embora, né, os alunos tivessem aulas, né, para mexer com certos softwares, né? Também trabalhavam fotografia tanto analógica como digital, eu acho que deviam ter uma tipografia para saber, para ter a memória disso tudo, né? Ontem foi falado também da coisa de, no caso da Finlândia, né, os alunos todos ali com todo o instrumental, né, porque a Finlândia fabrica isso, né, a rodo. E que as crianças, será que vão deixar de aprender a manuscrever? Eu acho que não. Mas teve um caso de uma criança que chorou quando viu um relógio com ponteiro porque não sabia ver as horas, né? Porque estava acostumado com um relógio digital.
E aí a professora aconselhou, isso era um aluno de, acho que primeira série do ensino básico, né, fundamental. E aí passaram a ensinar também a ver a horas com relógio com ponteiro. Né? Eu acho que meu tempo já esgotou, né? E eu nem falei do meu trabalho, mas eu, convidado pelo Júlio Plaza, eu participei da coisa do videotexto. Né? Na época era uma novidade e tal, eu nem me inteirei direito da tecnologia, né? Porque não houve essa chance, né? Mas eu participei de várias exposições aqui em Portugal, tal, né, graças ao Júlio Plaza, e participei de uma das bienais também, a 17ª Bienal, eu participei na sessão videotexto, mas o videotexto ficou algo dinossáurico, né, frente à questão da internet, e de fato é algo dinossáurico, né, muito, a gente vai ver hoje, é uma coisa muito precária, mas é muito interessante, né, saber dessas coisas, né. E eu fiz muito projeto para vídeo interativo, tal, coisa que podia estar na internet, mas nunca realizei. Eu cheguei até a publicar os projetos, né, alguns projetos, mas não cheguei a realizar. Né. A poesia que nós fazíamos naquela época e procuramos fazer até hoje era uma poesia que a gente dizia intersemiótica, que é o termo mais correto até hoje. Mas ninguém mais usa o termo, né? Fala-se em poesia visual, tal, né? E que é um termo muito limitador, né, porque ela não é só visual, mas falávamos de poesia intersemiótica, e que era justamente uma fusão de códigos. Não era uma justaposição, uma superposição de códigos, mas era uma fusão de códigos. Né, tanto melhor ela seria, quanto mais você pudesse observar ali uma fusão de códigos. E era uma poesia que... ela transitava de uma mídia para outra, de um médium para outro, sem perda de informação estética. Então, toda boa poesia dos anos 70 para cá, a melhor é aquela que pode circular de um meio para o outro sem perda de informação estética, né? Eu fiz alguns trabalhos, tal, eu sempre preferi as publicações coletivas, viu? Embora eu tenha feito N livrinhos, né, assim, 22 exemplares, 30 exemplares. Né, o da prosa experimental que eu falei, João, eu fiz uma série de 4 livros. Tive até problemas, porque o nome é De Amor e Merda. Né, e eram livros com páginas desdobráveis, onde eu utilizava fragmentos de prosa ou fragmentos de poesia em que eu comentava, eu fazia toda uma metalinguagem. Né? E cada página, então, era um poema ou um fragmento que era comentado. Né? Inclusive teorias, né? Uma coisa meio machadiana, assim, tal, né? Eu nasci no mesmo dia de Machado de Assis, né? E o livro que eu queria escrever, o Machado já escreveu, né? Faz tempo, que é o Memórias Póstumas de Brás Cubas. Então, esse já está escrito. Então, eu me desencumo dessa tarefa tão nobre, né? Porque o Machado já fez no século XIX, no final do século XIX. Mas esse De Amor e Merda eu fiz 30 exemplares apenas, né? E o último, o quarto da série, eu ia dar um nome de sobras, mas aí o André Valias falou, Mar, dê um nome de sobras completas. E graças ao André eu dei um nome muito interessante, né? E eu continuo fazendo essa prosa experimental, só que eu não tenho publicado absolutamente nada, né? E tem também o livro dos ditos memoráveis do Dr. Ângelo Monaqueu, que é uma figura ficcional, né? Uma espécie de alter ego, né? E esse eu fiz 3 volumes e fiz um quarto volume minúsculo, né? Que também fiz pouquíssimos exemplares. Aliás, Omar, só uma pergunta. Eu ia te perguntar, antes de você mencionar, como é que surgiu a figura do Dr. Ângelo Monaqueu? Então, doutor Ângelo Monaqueu, sabe que eu sempre fui fascinado pela Grécia Antiga, né? Isso começou tudo em Pirajuí, no meu ginasial, né? E depois, no colegial, eu fiz o clássico, né? A gente tinha francês, inglês, latim, língua portuguesa, obviamente, né, em todas as séries. Mas não aprendi bem latim, mas eu tive boas noções, né?
E o grego, eu vim aprender grego antigo na USP, eu fiz como ouvinte, os 4 anos. E Ângelo, né, Angelos, em grego, quer dizer mensageiro, né, da Angelus, em latim, né? E Simonaqueu vem de Monacos, que quer dizer solitário, né? De onde vem a palavra monge também, né? Doutor Ângelo Monaqueu é o mensageiro solitário. E ele surgiu da seguinte forma: certa vez, ouvindo rádio, eu ouvi a seguinte notícia. Espera aí, não, meu tempo não foi. Está certo isso? 19 minutos? 20 minutos até agora? Está certo isso, João? Está certo. Ah, então eu achei que já tinha ultrapassado, não ultrapassei. Eu estava ouvindo rádio e ouvi a seguinte notícia, que em São Paulo desapareciam por dia cerca de 50 pessoas, em média, né? 50 pessoas desaparecem em São Paulo por dia, deve ser mais hoje, né? E desapareciam simplesmente. E algumas famílias ficavam desesperadas, ou algumas deviam dar graças a Deus, né? Mas a maioria ficava desesperada, né? E muitos adultos desapareciam. E aí alguns, quando encontrados, ficavam sabendo que desapareciam por vontade própria. Ninguém tinha raptado ou matado ou qualquer coisa. A pessoa estava cansada e mudava de bairro, sem avisar a família, né? Eu achei fascinante a ideia, né? E aí a criação do Dr. Ângelo começou daí, né? Eu falei, nossa, eu iria para Minas, ninguém ia me achar, né? Porque, a não ser a excursão do professor Percival, né, que, o Barroco Memória Viva, né, que faz todas as cidades históricas, mas eu iria talvez para Diamantina, que fica mais longe e tal, e com relação a São Paulo, obviamente, e talvez ninguém me achasse, né? E Dr. Ângelo nasceu daí. E aí eu percebi ao mesmo tempo o seguinte: dado o fato de eu ter lido muito poesia, né, e a influência do Paulo Miranda na minha vida, né, me ensinando, né, isso é assim, assim fica melhor, tal, tal. Eu aprendi ritmo com o Paulo. O Paulo me ensinou, assim fica melhor, tal, e eu aprendi aquilo para todo sempre, né? E eu percebi aos 40 anos que eu sabia fazer versos. Eu não sabia que eu sabia fazer versos. De tanto ler, eu tinha internalizado certas estruturas rítmicas. Ou seja, o verso é uma tecnologia, ou você domina ou não domina, né? Para traduzir poesia em verso, você tem que saber fazer verso. Não é mesmo, André? Você que é um dos grandes tradutores para a língua portuguesa atualmente. Você e Augusto, eu acho que dão conta do recado hoje, né? São as grandes figuras de tradutores de poesia hoje no Brasil. Então, eu comecei a fazer poemas. E como eu sempre curti muito literatura erótica, e essa besteirada toda, essa... E pode falar palavrão na internet? Toda essa coisa de putaria e tal, eu comecei com a coisa do Marcial, né, que me foi revelado pelo Luiz Antônio de Figueiredo. Eu até fiz as tais erotografias, criei muitas palavras, centenas de palavras, inúteis, mas usando radicais gregos e latinos, né? E conheci Marcial e Catulo com Luiz Antônio de Figueiredo. E o livro, o poema sobre a Égide de Eros, ficou mais de 20 anos gestando na minha cabeça. E aí, em 2 meses, o livro inteiro saiu. São mais de 150 poemas, né? E a coisa foi saindo assim, tal. Eu estava no ônibus, às vezes eu ia anotando no braço com a caneta xerográfica, para não esquecer, porque é o seguinte: se você tem uma boa ideia, registre-a imediatamente, porque você não se lembrará dela exatamente horas depois, ou no dia seguinte, né? Então, se você achou solução para um verso, é ali. Então, o Dr. Ângelo, ele faz versos, né? E eu fico mais como comentador. E ele traduz também, traduziu Safo, né? E teve duas linhas da Safo que eu fiquei mais de 2 anos para traduzir, né? Até que consegui, achei que estava satisfatória a tradução, né? Mas é problemática, a tradução realmente é uma coisa problemática, né? Porque você tem que recriar, né? Você tem que achar correspondências morfossemânticas, né, para poder fazer uma boa tradução e tal. E, enfim, o Dr. Ângelo está aí, está produzindo, viu? Mas ele está sumido, tal, já chegou a dar sinais, né, com telefonemas anônimos, mas era ele.
né? E está produzindo. Um dia desse, tem um terceiro livro de poemas aqui para sair, saiu Poemas da Mãe, né, também, dele, e o terceiro vai se chamar Poemas Discretos. Né? E uma... precisamos fazer o perfil do Dr. Ângelo Monaqueu no Facebook, aí nas redes sociais. Ah, vamos fazer. Fica legal. Então, fazendo o terceiro livro... Oi. Com base no Marcial, né, o Luiz Antônio me sugeriu ilustrações. E eu fiz as erotografias. E essa palavra, eu, se não me engano, fui eu que criei. Né? Erotografias, né, de eros, erotos. Né? Mais o grafé, erotografias, tal, nos anos 70. E fiz. Essas não são ilustrações, porque os textos foram publicados em latim, belíssimas traduções em português do Luiz Antônio de Figueiredo, mais ele é Luiz Fonda. E eu fiz, para quem não lê português nem latim, eu fiz os desenhos, né? Que esses estão na internet, né? Foram 6, na época eu publiquei só 5, né? E recentemente eu publiquei os 6. Mas o Júlio Mendonça ia falando, eu cortei, me desculpe. Não, eu que peço desculpas, estava te interrompendo. Não, eu queria aproveitar que você estava falando. Você falou de Amor e Merda e falou do livro Poema sobre a Égide de Eros. Você deve ter aí com você. Você não quer ler alguma coisa desses dois livros? Alguns poemas? Os poemas, de um modo geral, são curtos, né? Posso ler um sem palavrão, pode ser? Não, pode ser com palavrão também. Pode ser com palavrão, Omar. Eu adoro palavrões, escrever, falar, eu fico um pouco tímido para falar palavrão. Nós editamos depois, se você não aprovar, na versão final para o YouTube. Então, eu tenho um, olha, sem palavrões, eu sou apaixonado pela Safo, né? Que fala o seguinte: não seja eu como a pobre Safo, vem povoar meu leito nas noites de sábado, né? Tem algumas sutilezas aí e tal, e é com base naquele fragmento que ela fala que a lua já se pôs e as Pleiades tal, né? E que ela está ali sozinha, né? Deitada, né? Não seja eu como a pobre Safo, vem povoar meu leito nas noites de sábado. E eu gostei muito dessa imagem de vem povoar meu leito, né? Uma pessoa, vem povoar meu leito, né? Eu achei que era interessante. Tem uma outra que eu fiz, de uma coisa que eu acredito mesmo, né? Um outro fragmento, é Doutor Ângelo, na verdade, né? Que toda beleza extrema é beleza extrema, chamativa, porque deve ter algum defeito. E esse defeito, ele potencializa a beleza, ao invés de, né, de depor contra. Né, que é o seguinte: toda beleza extrema tem um defeito grave que soma, não subtrai. Essa sutileza do grave com subtrai, eu também gostei e deixei mais por isso. Tem uma tradução que eu fiz do Marcial aqui, no livro Poemas da Mãe, mas fala coisa feia. Tudo bem? Fala o seguinte: o teu pau é tão grande, papilo, como grande é o teu naso. Assim, quando está duro, querendo, podes presto cheirá-lo. Eu naso aqui para rimar com cheirá-lo, é claro que na poesia não é. Eu fiz em ritmo anapéstico aqui, né? Falei, nossa, eu sei fazer versos, né? Fiz em, o teu pau é tão grande, papilo, né? Em versos anapésticos, né? Duas breves e uma longa, na verdade, duas fracas e uma forte, né? E eu achei que ficou legal. E tem um outro, Marcel, que eu achei que a tradução não era minha, eu achei que era do Augusto, mas a do Augusto é diferente, é claro que a dele é superior, né? Que é o seguinte: dizes, ó Fidentino, tão mal os meus versos que até parecem os teus, né? Esse é um epigrama do Marcel também, né? E tem algumas outras. Tem poemas, tem vários sem palavrões aqui. Pingou-se-me uma lágrima na alma. Está cheio de coisinhas.
As palavras carol, rabbit, carrot, redimiriam em minha memória a ignorância da língua de Paul? Que eu acho palavras lindas, né, em inglês. E assim vai, né? Não, esse eu não quero. Deixe-me ver aqui. Ah, tem um poeta grego chamado Mimnermo, né, que maldiz a velhice e tal, porque só quem ficou velho é que sabe como é duro, né? E eu estou falando por conhecimento próprio. Chama-se Corolário Mimnermiano, ou Das Agruras da Ancianidade. Bocetas tristonhas, pintos abandonados, cus prostrados, bocas famintas de beijos, peitos apreensivos, bundas caídas, cálidas, deixadas nádegas, mãos calejadas, dedos tortuosos, narizes tapados, línguas cansadas, pelos cadentes grisalhos, peles, carnes flácidas, rugosas, buracos curiosos de caralhos que não se manifestam. Eros e Afrodite, por que tanta ira? E assim vai, né? O Peter está me dando uma assistência aqui. Peter de Brito, artista plástico, fotógrafo. Se alguma vez, indagado por Deus, mereceria eu tal deferência? Por qual dos atos amorosos optaria se apenas um restar deveria? Não hesitaria, e tratando-o por tu, diria sem mágoa nem queixa, vivendo a delícia e o desejo. Deixa o beijo, deixa o beijo, deixa o beijo. Né? Ficou mimoso, né? Enfim, são mais de 200 poemas tal, que eu compus daquele tempo até agora, tal, e tem mais uns 40 que estão no computador aguardando a edição. Né? Mas, enfim, eu fiz muita coisa gráfica. Uma das coisas que eu e o Paulo nunca fizemos questão é de colocar autoria em arranjos gráficos. Né? Nós fizemos muita diagramação, achamos muitas soluções gráficas para muitos trabalhos, e nós nunca colocamos lá tal, né, arte final, falando de tal. Acho que nem se usa mais arte final, né, o termo arte final, ou se usa? Não sei. Né? E, enfim. Nessa era pós-verso, né, como eu costumo falar, o verso volta, né, mas é uma tecnologia muito difícil. Né? Mas o Rapaldo chega a falar isso, né? Toda e qualquer arte vai exigir muito, né, muito tempo, né, para que você possa chegar num nível de excelência. Né? Então, não é fácil também dominar a tecnologia do verso. Você não precisa ser um letrado. Tanto é que cantadores analfabetos fazem com uma facilidade, com uma maestria incrível, né, os versos e tal. Mas quando você lê, isso não vai garantir que você seja um... Né? Você tem que ler com uma certa vontade a ponto de interiorizar aquelas estruturas. Né? E a palavra certa virá. Né? Quando alguém vai ler algum poema, eu falo, olha, tenha sempre a partitura na mão. Tenha sempre o poema original na mão, tal, impresso, tal, porque você vai trocar uma palavra, principalmente se você souber muito bem a coisa do verso. Você troca uma palavra sem quebrar o ritmo e quem está ouvindo, se não conhece o poema, não saberá que você fez uma deturpação. Né? Então, é mais ou menos isso, gente. Eu acho que meu tempo já esgotou. Né? E, enfim. Nós temos uma pergunta aqui da audiência, mas eu vou pedir, Lilian, para que a gente, ao final da apresentação do Luiz, aí nós fazemos as nossas questões e... Pode ser? Só queria dizer uma coisa, João. Oi, claro. Que toda arte exige que você tenha um certo domínio tecnológico. Um certo, não, um grande domínio tecnológico. Você vai mexer com pintura, você tem que saber de cor, né? Você tem que aprender até um pouco de química, né, para poder saber o que dá com o que e como isso, o que poderá acontecer daqui a alguns anos, porque tem cor que absorve a outra com o passar do tempo, né? Então, para fazer poesia, assim, para traduzir poesia, não vamos nem falar em fazer poesia, porque falamos em era pós-verso, né, que foi instaurada pela poesia concreta. Se você vai traduzir, vai fazer versos em português, você tem que saber fazer versos.
Então, todo e qualquer arte exige domínio tecnológico. Só que certa vez, Paulo, eu estava falando da excelência, né, da arte de todo mundo, da Renascença, do Barroco, o que vem depois também, né? E o Paulo falou: não vivemos mais essa época dessa excelência do artesanato. Porque simplesmente você pode mandar alguém pintar na China para você, né? Ou contratar. Eu precisei fazer um trabalho de uma tradução que eu fiz, intersemiótica, né? Uma tradução intersemiótica que eu fiz de um fragmento do Heráclito de Éfeso. E eu contratei o trabalho de um marceneiro, por sinal, pai do grande poeta que é o Gastão de Brez. Né, ele é que fez o objeto para mim, né, e o último que eu fiz, que está bem melhor, porque foi impresso também pelo marceneiro, que é também serígrafo, foi feito pelo Gastão, né, que é aquele que fala que o caminho para cima e para baixo é um e o mesmo, né? Eu traduzi assim: via que sobe, via que desce, uma e a mesma, e é um quadrado que ele se desloca 90 graus, o que sobe, desce, o que desce, sobe, né? Dependendo de como você, né, girar aquilo. E esses objetos foram feitos. Então, toda e qualquer arte exige uma tecnologia. Só que hoje você pode contar, né? Você pode fazer um rascunho e dar para alguém a arte finalizar numa boa, né? Como isso também não é novidade. Mas o próprio Marcel Duchamp, encomendaram um trabalho para ele, ele chamou um pintor de rua, né, para pintar uma mãozinha lá tal, e chamou uma pintora para concluir o trabalho, que ele estava um pouquinho cansado, estava com o saco cheio e tal. Então, essa coisa de outra pessoa, né, fazer não é novidade. Então, a ideia continua sendo a coisa mais importante. Mas o domínio artesanal, ele é importante à medida que você vai ter consigo uma memória que outros que não tiveram aquela iniciação não terão. Se você sabe como funciona uma tipografia, você vai digitar alguma coisa no computador, aquilo vai estar no seu repertório, né? Seu repertório estará muito mais enriquecido se você tem esse domínio de tecnologias outras que estão vivas aí, né? Quer se queira, quer não, né? Mas eu acho, viu, ontem realmente eu aprendi muita coisa e adorei ouvir o que eu vi, né? Eu acho que vão ter que preservar certas máquinas para que a gente possa rodar esses monstros, né, que estão nas nossas gavetas hoje, né, esses CD-ROMs, etc., né, que já tiveram seu momento mais feliz, né, certo? Então é isso. Obrigado. Muito bom, Omar. A minha proposta é que a gente siga o formato de ontem, então. A gente vai até o final com Castelões e aí volta, porque eu tenho certeza... há muito o que perguntar para o Omar aqui, para debater com ele. Vamos fazer isso? Então, eu vou mudar aqui o formato. Eu acho que a Ana tinha sugerido para que voltasse para o... João, mas você só altera você, não é um problema. Você volta, agora você volta para o automático, para o Luiz colocar a apresentação. Tá, é só para gravar, Tá. Então, vamos para o Luiz, então. Ô, João, muito obrigado. Omar, muito obrigado. Achei incrível essa tom aí com qual você acabou a sua fala, né? A tecnologia, o artesanato e tal. E hoje eu vou falar sobre transformar não música em música. Né? Ou seja, transformar coisas que não são música em música. Então, é um tema que para mim é fascinante, né? Todo mundo tem as suas obsessões. Para eu não me perder, Omar, que eu não estou numa trajetória tão organizada quanto a sua, eu vou me prender aqui a uns slides, tá? E aí eu vou... Mas quando eu me organizo, eu me desorganizo em seguida. É provavelmente isso que vai acontecer. Então, vou compartilhar aqui com vocês uns slides e... Ah, eu quero deixar todo mundo à vontade para me interromper, tá? Só saibam que, como eu vou estar olhando para o slide enquanto eu falo com vocês, que eu vou precisar de som, ou seja, me interrompam com som. Falem comigo, tá bom? Falem que eu vos escuto, tá?
Vocês estão conseguindo ver aí a capa do slide? Sim. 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 Me interrompam caso haja qualquer problema. Tá? Eu vou seguir em frente. Então, musicalizando a sonificação. O plano do que eu vou falar, e a gente vai conversar hoje, né? Eu pensei como tendo 7 coisas. A primeira seria uma sinopse, que eu chamei de maneira provocativa, né? Como se fosse um filme e tal, que é basicamente o resumo que eu submeti ao evento, ao João. Aliás, João, muito obrigado pelo convite, um prazer danado. Essa multidão maravilhosa, eu tenho certeza que vai haver debate, polêmica, um monte de coisa interessante aqui. Então, um resumo, né? E depois desse resumo um pouco hermético, um pouco papo de músicos, né, acadêmicos de música, eu vou precisar definir algumas palavras aqui, né? Ser minimamente generoso com quem não é da música e até entre nós músicos mesmo. Fazer uma espécie de mini glossário, mini mesmo, né, micro, sei lá, 4 ou 5 palavras, para a gente poder começar, e vou definir qual é o problema inicial aqui, tá? Vou falar sobre antecedentes, ou seja, um contexto, né, a gente não vem do nada, eu não venho do nada, eu não vou falar aqui como se eu viesse do nada e fosse para o nada. Então, existe um contexto, existem colegas, existem histórias, no plural, né? O quarto ponto é o cerne da pesquisa mesmo, ou seja, o que é o trabalho, né? Dentro de uma dinâmica em que práticas e conceitos vão se alternando. Depois eu vou mencionar os resultados. Vou falar do pós-pesquisa, ou seja, o que aconteceu depois, porque eu estou numa situação, digamos, privilegiada, no sentido de que essa pesquisa já tem um tempo, então eu consigo olhar para trás, né, e já ter uma visão mais sintética. Por exemplo, eu vejo palestras, o João me convidou, acho que foi em 2014, né, João? Para o outro Intermedialidades, em que eu falei sobre música, tecnologia e interdisciplinaridade, né? Então, eu trabalhava o tema de uma maneira muito mais hermética. Perdão, João, não foi em 2014? Exatamente, Luiz. Foi 2014, Intermedialidades. Então, hoje, né, eu enxergo aquilo com mais conforto e de maneira mais sintética. E eu deixo o meu contato aí para que a gente continue esse debate, né? Então, a sinopse meio hermética, meio complicada, é essa. Com a banalização do tipo de sonificação que chamaremos aqui de conversão imagem-som, tanto devido a um histórico composicional que atravessa o século XX, quanto devido à facilidade e rapidez das novas tecnologias, a parte desafiadora e instigante de uma tal conversão passa a ser como fazer com que seus resultados sejam musicais, aceitando-se a diversidade e vagueza características do termo música, né? Discutiremos algumas estratégias para tal, através de práticas como a CAC, composição assistida por computador, e de conceitos como magnitude, complexidade, musicalizar, entre outros. Em bom português, queremos transformar imagens em sons e em música, né? Então, como fazemos isso? Dentro da área da composição musical, transformar som em música a essa altura do campeonato não é uma alquimia complicada, é muito simples. Então, né, como todo avanço, e eu não quero soar aqui positivista nem nada, mas como todo avanço, depois de um avanço, você quer outro, né? Então, a questão agora não é só transformar o som a imagem em som, mas sim que esse som seja, abre aspas, musical, tá? E, obviamente, dentro dessa pesquisa, eu não defino musical, que seria outra pesquisa. A gente define música, né, que é só um spoiler, só será possível definir músicas, no plural, né? Ou seja, música como sendo várias coisas. Então, eu me limito a descrever algumas técnicas para fazer isso, transformar a imagem em som, né?
Então, definições de base, o nosso glossário improvisado aqui, o nosso acordo. A gente precisa entrar num acordo em relação a meia dúzia de palavras. Em relação às outras, a gente não vai ter acordo e a gente vai poder debater e polemizar. Então, sonificação, traduzindo para vocês, significa transformar dados inaudíveis, ou seja, que não são escutáveis, como números, imagens, etc., em sons. Tá? Conversão imagem-som é um tipo específico de sonificação, cujo objetivo declarado é transformar imagens em sons. Né? Conversão imagem-música é quando a conversão imagem-som resulta em música, né? Como foi declarado. Isto é, música para um indivíduo ou comunidade em particular, ou seja, partimos da premissa de que música não é universal, ou seja, o que nos resta como ponto de partida é a descrição de métodos particulares para se fazer uma certa música, uma certa obra musical. Tá? Claro que lá na frente, uma vez conversando com o João, e a gente tem conversas interessantíssimas acerca de, né, música, signos, ícone, etc., ele sempre fala, não, mas isso pode virar um sistema. Bom, até pode, né? Mas eu aqui nesse estágio, eu estou no estágio de descrever técnicas, né? Contar causos. Né? Bom, musicalizar, que é uma palavra, né, que pertence ao senso comum, como boa parte das outras, eu estou usando aqui com o sentido de conferir musicalidade a algo, converter em música. Né? Então, definindo aquele título, para que ele não fique nada misterioso, musicalizar a sonificação, significa a ambição, o objetivo de que uma conversão imagem-som resulte em música, claro, com a apresentação, descrição dos métodos empregados para tal. Então, é sobre isso que a gente vai conversar hoje. Né? Opa, pode falar, pode abrir o microfone aí e perguntar, por gentileza, porque eu estou olhando aqui para o slide. Quem que ia perguntar? Não tô, eu acho que seu microfone está bloqueado, será? Lúcio, abre o microfone. Já, eu percebi depois. Não, eu ia fazer uma pergunta sobre a sonificação, mas eu acho que é uma pergunta assim, um pouco... enfim, não sei se você quer fazer esse desvio agora, mas eu, é claro, percebi que você usa uma gradação de primeiro, segundo e terceiro, né, na sonificação e na... Como é que você falou em seguida? Na conversão imagem-som, conversão imagem-música. Isso. E aí eu fiquei em dúvida em relação ao caráter de primeiridade da sonificação, se é que eu estou fazendo a minha percepção está correta. Né? Porque quando você fala que a sonificação é uma tentativa de transformação de... você pode voltar o slide lá atrás? Claro. O anterior? Por favor. Quando você fala transformar dados inaudíveis, como números, imagens, etc., em sons, essa inaudibilidade é uma inaudibilidade também que é dependente de certo contexto. Então, ela pode ser um primeiro para uma certa circunstância, né, de audição, mas ela pode ser, por exemplo, sons que são audíveis em certas frequências e que só certos animais ouvem, ou coisa assim. Então, elas talvez possam, esses sons talvez possam ser, insisto, se é que o meu raciocínio está correto. O ponto de vista da escuta humana, com certeza. Ah, tá. Ah, mas claro que a gente poderia assumir o ponto de vista do pássaro. Tá? Sim, mas porque aqui... ele pode ser um terceiro para um pássaro ou para um cachorro, e ser um primeiro para nós. Tá certo. Já respondeu? Perfeitamente. O espectro do audível para outros animais é diferente. Né? Aqui, dentro desse quadrado fechado, dessa tela, dessa coisa remota, desse slide, a gente está falando sobre o humano. Certo. Tá? Ótimo. Não, obrigado. Que os animais não nos interessem. Né? Sob um certo ponto de vista, a música é mais velha que o ser humano. Né? Sim. Então, se o que o pássaro faz é música, então a música antecede o ser humano. E isso explicaria uma certa força da música, né? Quase uma força
primitiva, não primitiva no sentido do julgamento, no sentido da idade, né? Sim. Uma coisa, uma herança, uma coisa da origem total, até onde vai a busca das origens, né? Vai até antes da gente existir. Né? Então, talvez o Omar falou de tecnologia, então talvez a música seja uma tecnologia mais antiga que o ser humano, né? Isso dá um certo um nervoso, uma certa adrenalina, né? Porque com o que a gente está lidando? É uma coisa mais antiga do que a nossa programação genética, né? O que é isso? Então, mas a força da música, né? Que você é tomado pela música. Mas né? se eu estou percebendo corretamente, você está usando como uma espécie de fundamento do seu raciocínio pensamento do Peirce, e quando ele diz que se a gente pudesse observar o universo à distância, ele nos pareceria como uma sinfonia, então tá perfeito, eu acho que é isso aí mesmo. Não, e olha só, Lúcio, agora uma coisa interessante é o seguinte, o meu trabalho, ele não usa Peirce, não tem nada a ver com semiótica, não tem nada a ver no sentido da origem dele, certo, eu sou um músico. O João, a gente debate isso pra caramba e é fascinante, porque ele tem justamente essas outras visões acerca disso. A visão aqui é da composição musical, ou seja, os engenheiros do som. Né? É claro que a composição tem uma conexão com a filosofia, com a semiótica, com várias coisas, mas eu estou partindo aqui da engenharia do som, digamos. Como por isso que eu relutei um pouco em fazer a pergunta. Não, é por isso que eu relutei um pouco em fazer a pergunta, que eu achei que eu podia estar forçando a barra. Foi muito maneiro. Eu acho que é mais legal, assim, a coisa do debate. Me interrompam à vontade. Tá? É uma conversa, né? A gente já está no remoto, né, Lúcio? Como é que a gente vai bloquear a troca? Não, falem o que vocês quiserem, tá? É certo. Em relação aos antecedentes, né? Qual o contexto, de onde viemos, né? Não é uma pesquisa do nada, né? Não existe isso. São linhas, né? Linhas contínuas, quatro histórias. Então, eu cito quatro histórias aí nesse slide. Uma história tem a ver com as origens interdisciplinares da música. Então, a interdisciplinaridade na música não é uma moda que está acontecendo agora, ou há 10 anos, ou há 20 anos, ou há 50 anos. Os relatos da música no Ocidente, no início, são interdisciplinares. A música serve para apoiar o texto, Platão, República. Né? A música surge da bioacústica, foram os pássaros que inventaram, pré-socráticos. A música para o teatro, no teatro grego. Né? Então, a coisa da música pura, o século XIX, ele nos ilude, né? Ao falar música programática e música pura, como, na verdade, não é uma novidade total, mas é uma espécie de novidade do século XIX, essa história da música pura, na verdade, um pouco antes do século XIX, né? Com o idealismo alemão, é um ponto forte recente. Agora, o passado da música, também fora do Ocidente, está muito ligada a correspondências, ao simbolismo. Né? Então, se você for estudar música chinesa, uma altura, uma frequência, uma nota, é o rei. Outra altura são os mantimentos. Outra altura é a população. Outra altura é o céu. E por aí vai. Né? Então, isso é interessante. Né? Então, quando a gente está interdisciplinar na música, a gente não está causando ruptura. Na verdade, boa parte da história da música é isso. Né? E não a ideia da música pura, ou seja, a música separada de tudo. Né? E tem até questões fisiológicas, mas eu nem entrei nisso aqui, porque seria uma gordura a mais. Né? Então, outra história, outro vetor histórico, são as conversões imagem-música nas músicas moderna e contemporânea. Por exemplo, que é a nossa história recente. Né? Então, séculos 20 e 21, Scriabin em Villa-Lobos, a sinestesia em Messiaen, Villa-Lobos, por exemplo, faz música com o contorno dos prédios em Nova York.
O Messiaen tem a abordagem sinestésica, então ele diz que um acorde é cinza, né? E é uma sinestesia dele, a gente não ouve dessa forma necessariamente, mas é o que constrói a música dele, às vezes, certo? O Xenakis, com as ferramentas de desenhar, tá, numa superfície e compor som com isso, ou seja, a máquina gerar ondas elétricas de acordo com os desenhos que você está fazendo, tá, na década de 90, por exemplo, e também as arborescências dele antes, né, quando ele fazia no próprio papel, no papel quadriculado, depois transcrevia para a partitura aqueles valores. Tá? Mais recentemente, o Jorge Antunes, nos anos 70, com a pesquisa de cor-som, e mais recentemente ainda o Hector Parra, também com pesquisa de cor-som no sistema HSV. Tá? Tem o vetor histórico da composição assistida por computador, né? Que então, nas últimas décadas, auxilia quem quer fazer música e música que envolve cálculos, né? Muitos cálculos. O computador vem e você programa e ele vai fazer aqueles cálculos automaticamente para você. Então, você consegue lidar com conjuntos de dados mais amplos, certo? E, uma pequena gota no oceano, a história pessoal, a minha dissertação de mestrado, que foi intitulada Composição Musical a Partir de Dados Extramusicais. Né? Então, esta obsessão. Como transformar a não-música em música, né? Por exemplo. Então, nessa dissertação, só para citar, a conclusão dela é que o destino, né, o resultado de uma operação de se transformar algo extramusical em música tem muito a ver com os critérios que você elege para levar uma forma à outra. Né? Os critérios é que vão impactar o resultado. Então, se eu decido que eu vou interpretar uma imagem e transformá-la em música, isso é um processo que vai ter um resultado completamente diferente de eu estabelecer um eixo XY sobre essa imagem e transcrever esses dados para a partitura. Tá? Então, chegamos ao cerne da pesquisa, né? Essas práticas e o distanciamento da prática para pensar num conceito e voltar para a prática e esse círculo aí, ou espiral, para quem preferir. Então, a gente lidou com três técnicas de conversão imagem-som. Conversão cor-som, ou seja, tirar as cores de uma imagem e transformar em som. Conversão contorno de uma imagem, som em 2D e conversão contorno som em 3D. Né? Isso se dá em quatro etapas. Então, a gente tem uma imagem original que você elege, né? Você tem a cor ou o contorno dessa imagem original, você transforma isso em números, certo? E esses números vão se transformar em parâmetros sonoros quantificáveis. E a última etapa é que isso seja feito de forma a gerar música. Tá? E, como eu falei lá no início, não estou pretendendo uma definição universal de música. É música para o usuário desse procedimento. Né? E pode ser que essa definição seja coletiva. Né? Mas, enfim, não estou trabalhando com a ambição de que haja uma definição só de música. Né? É um caso, a descrição de um caso que pode servir a outros. Para se converter contornos de uma imagem em números, usa-se um eixo XY, ou XYZ no caso de 3D. Para se converter cores, a gente usa um sistema de cores. No caso da pesquisa, um desses três, RGB, HSV ou CMYK. Tá? Bom, toda essa atividade... E eu vou mostrar agora uns exemplos visuais que eu espero ajudem a vocês absorverem esse material todo que eu estou jogando em cima de vocês. Eles nos fizeram pensar em algumas coisas. Né? Então, magnitude. Eu escolhi essa palavra porque ela é igual em várias línguas, então ajuda.
Né? Se eu falasse tamanho, eu teria que ficar trocando a palavra. Então, magnitude, um conjunto de dados. Né? Então, conforme a gente começa a trabalhar com isso, a gente começa a comparar, primeiro, a quantidade de dados em várias coisas. Né? Então, se eu tenho uma foto que tem 1 milhão de pontos, mas um prelúdio de bar tem 1.500 ataques, é óbvio que eu tenho um excesso de dados. Né? Se eu quero, eu estou dando, obviamente, que eu não estou refazendo um prelúdio de bar, mas, bom, um exemplo de música. Então, um prelúdio de bar pode ser descrito, por exemplo, com 1.000 e poucas linhas, né? 1.000 e poucos ataques. Então, se eu tenho uma foto com 1 milhão de pontos, eu tenho um excesso de dados, né? Para o meu objetivo, o excesso aparece de acordo. Então, a gente começa a comparar essas coisas. Né? A gente começa a comparar essas coisas, sobretudo, porque música é um fenômeno complexo, complicado. Não vou entrar na armadilha de fazer a diferença entre complexo e complicado, vocês podem escolher. Mas música é um fenômeno minimamente complexo. Então, a pergunta é, quantos dados eu preciso para se fazer uma música? Essa é a pergunta. Qual a magnitude do modelo original para sair uma música? Né? Então, óbvio que se ele tiver muito poucos dados, então não é suficiente, eu não vou conseguir. Eu vou ter que eu ficar adicionando um monte de informação arbitrária, por exemplo. Já se ele tem um excesso de informação, tá? Então, eu tenho a possibilidade de fazer o que em composição a gente chama de síntese subtrativa. Né? É como se eu pegasse um mármore, e eu fosse esculpir esse mármore. Então, o mármore é um excesso. Ele tem mais do que a escultura. Né? Então, essa é uma posição mais confortável do que menos. Em geral, essas imagens que estão por aí, que a gente tem acesso agora, quanto é que estão as câmeras? Eu não sei, né? Mas elas trazem uma pletora de dados que vai muito além de uma obra musical. Claro que depende da extensão da obra musical, do que você quer fazer e tal, mas, em geral, a gente consegue fazer com menos dados do que nos trazem essas imagens em alta resolução, etc. Um aspecto importante também desse tipo de operação é a ideia de algoritmo ótimo e algoritmo por aproximação. Né? Algoritmo, definição aqui, total senso comum, resolução objetiva de um problema. Tá? Vamos colocar assim. Então, o algoritmo ótimo é aquele que explica totalmente. Já o algoritmo por aproximação é o que explica suficientemente bem para o meu objetivo. Né? Então, vamos colocar no campo da composição musical, no campo da música. O que significa isso? O algoritmo ótimo, ele explicaria totalmente como se faz uma obra. Com todos os aspectos tortuosos e tal. Já o algoritmo por aproximação, ele não tem tantos detalhes, mas ele é suficientemente bom para o nosso objetivo, que no caso é gerar música. Né? O que acontece com o algoritmo ótimo? É claro que a pessoa vai falar, eu quero o algoritmo ótimo. Só que pensem comigo, se para construir o algoritmo ótimo eu preciso de 20 anos, então ele é ótimo, mas ele não é muito bom. Né? No sentido de que provavelmente para fazer música eu demoraria menos que 20 anos. Então o melhor algoritmo, dentro da nossa visão oportunista de quem quer realizar algo, uma música, no caso, é o algoritmo que leva menos tempo do que o tempo para construir aquele algo. Né? Então, esse é o desafio aqui. Construir soluções que sejam rápidas e práticas. Senão, não adianta. Se a solução para construir uma certa obra musical demora muito mais do que fazer a obra musical com as mãos nuas, então, não vale muito. Tá? Então, aí chegamos à conclusão
de duas estratégias para se musicalizar a sonificação, ou seja, para que a conversão imagem-som se transforme em música e não em algo que você não reconhece como música, né? Um material que não era o seu objetivo, né? Uma estratégia, então, envolve achar as taxas de normalização através das quais uma forma, a palavra pode mostrar, faz sentido tanto como imagem quanto como música, embora não seja o mesmo sentido. Esta forma compartilhada terá um sentido como imagem e outro como som-música. É por isso que não se deve falar em tradução neste caso. Não é o mesmo sentido. Tá? Então, calma, respirem, porque talvez para alguém fora da música isso não esteja tão claro. Uma coisa é eu pegar uma imagem e dizer que eu vou fazer uma música que significa aquela imagem, certo? Não é disso que a gente está falando. A gente está falando em coletar os dados de uma imagem, dados objetivos, se vocês me permitem usar essa palavra, e usar esses mesmos dados para fazer música. E, de tanto fazer isso, a gente percebe que o que a gente consegue, quando consegue, é gerar sentido, né? Já havia sentido na imagem e a gente produz música, que faz sentido. Tá? Mas o que não significa dizer que o sentido seja o mesmo. Então tem esse descolamento. Tem esse descolamento. Por isso não é tradução. O que que a gente achou, então? Né? Mais do que dizer o que que a gente estava buscando. Porque a gente não sabia o que a gente achou. O que a gente achou, então, são formas. Você pode escolher a palavra estrutura, gestalt ou outra. Formas que funcionam no sentido de que fazem sentido. Tanto como imagem, quanto como música, certo? Embora não seja o mesmo sentido. Então, por isso que eu digo, é como se um conjunto de dados fosse válido em vários meios simultaneamente, mas não válido da mesma maneira. Tá? Eu vou mostrar isso através de exemplos. Não se trata de uma reinterpretação subjetiva, né? É um mero e literal transporte de uma forma, disso que eu estou chamando de forma, ou seja, uma proporção, uma estrutura para outro meio. A estrutura da imagem para a estrutura do som músico. O que se transporta, portanto, é uma proporção, dados numéricos, e dois, o próprio fato de fazer sentido. Ou seja, não é o sentido que é transportado, é o fato de que faz sentido. É isso que a gente consegue importar quando a gente pega dados objetivos de uma imagem e transforma em som músico. Fazia sentido ali na imagem e faz sentido aqui no som, embora o sentido não seja o mesmo. Ah, bom, o rabicho ali da conclusão, né? Ou seja, de alguma forma esta proporção faz sentido em vários meios. A segunda estratégia, segunda e última, é bem diferente. Então, a segunda estratégia envolve humanizar, individualizar os resultados do algoritmo de conversão imagem-som através da inserção de algum input diretamente humano em qualquer ponto da conversão. Por exemplo, uma mão que circunda os contornos da imagem a ser convertida. Porque esse input humano é suficientemente complexo para gerar o mínimo de complexidade que a música demanda. Vocês lembram que eu caracterizei improvisadamente a música como uma manifestação complexa? Então, a gente procura complexidade. Não é complexidade por si, mas é uma complexidade suficiente para gerar música. Essa é a questão, né? E uma mão... A minha mão sumiu aqui nas nuvens, mas ela está aqui. Uma mão, ela tem complexidade suficiente. A ação da mão, ela tem complexidade suficiente para gerar complexidade musical. Então, no meio da programação, eu coloco uma etapa em que a mão
está inserida. Então, ela gera essa complexidade. Gera individualidade, porque minha mão não é igual à sua. Então, quando eu contornar, a ação da minha mão não é igual à sua. Então, quando eu contornar o desenho, não vai ser igual quando você contornar outras pessoas. Né? Esse input humano é suficientemente único, né? O que eu acabei de falar. E é suficiente humano, que é uma tautologia, né? A gente está redundando aqui. Bom, vou mostrar imagens que falam mais que mil palavras, não é isso? Vocês estão conseguindo ver aí direitinho isso aqui? Tá ótimo, Luiz. Tá dando para ver. Tá o centro do Rio. Maravilha. Perfeito. Então, isso é uma foto. Isso é uma foto. Olha aí. Então, aqui embaixo, vocês conseguem ver o meu cursor, né? Então, eu contorno a imagem dessa foto, né? De um jeito que eu uma segunda vez, não conseguiria fazer igual. Então, o resultado é que o resultado vai ser singular. Ele não vai ser igual. Então, a gente está gerando complexidade, individualidade, humanidade. A gente pode mudar as palavras, tá? Mas é... Então, tem um programa, tem uma tecnologia gerada, ele é duro, né? Você gera a tecnologia, ele tem parâmetros, ele tem variáveis, mas se você quer injetar mais individualidade, humanidade, complexidade, então tá aí, tem uma etapa em que você pode colocar sua mão, né? Dentro do processo. Então, aqui, nesse zoom aqui, eu mostro outro exemplo com foto, né? Para mostrar como o meu contorno é... É esquisito, né? Então, eu uma segunda vez não vou conseguir fazer um contorno assim. Vai ficar esquisito de outra forma, né? Outra pessoa vai fazer de outra. Aqui um terceiro exemplo, né? Para vocês entenderem aqui como a gente programou, né? Então, o contorno, esses cabos, eles levam a informação, é a representação visual desse algoritmo. E, né, dentro a gente tem alguma correspondência, que no caso dessa pesquisa é a mais direta possível, é só uma normalização, ou seja, se o eixo X vai de 0 a 1 milhão e eu quero fazer uma música para um piano que tem 88 teclas, então eu vou ter que normalizar, o 1 milhão vai ter que caber em 88. Né? Tô dando um exemplo grosseiro, é mais fino que isso, mas envolve isso também. Tá? E aí isso gera um resultado em partitura. Né, que depois a gente vai ter que tratar para tornar ele, não tornar, não modificar demais, mas filtrar a ponto dele ser tocável por um ser humano, né, executável. Então, aqui é um exemplo com cores. Né, então, eu boto uma foto de uma Kombi e também insiro nesse algoritmo, segundo essas ideias que eu falei para vocês, e resulta numa certa música que não tem nada a ver com uma Kombi colorida, mas que faz sentido. Aqui um exemplo dessa conversão de cores que está sendo feita em RGB, eu estou vendo aqui, né, esse ícone. Aqui um exemplo bruto em cima, tá, na pauta de cima, né, do que essa conversão gerou. E é uma conversão muito densa, então ela não é humanamente tocável. Então a gente tem que filtrar um pouco ela. É como se a gente recebesse um mármore e a gente vai cavar um pouquinho esse mármore. Né? Aqui. Então, numa primeira filtragem, a gente... Então, essa é a etapa, por exemplo. Né? Então, eu vou filtrar, vou fazer uma última filtrada humana, que pode se resumir a colocar a mão lá dentro e tirar coisas, ou ouvir e tirar coisas a partir da escuta, né? E a última etapa, então, totalmente filtrada aqui embaixo, já como uma maquete pronta para a gente escrever numa partitura e alguém poder tocar, conseguir tocar, né? E do ponto de vista da recepção da audiência, também é interessante, porque a gente vai esculpir o resultado até que ele seja absorvível, inteligível pela escuta humana, né? De novo, tudo é uma conversa sobre magnitude e complexidade. Qual é a magnitude
e qual é a complexidade da música que você procura, da música, da musicalidade, da obra musical que você procura agora. Em outro momento pode ser outro, né? Então, mas esse pensamento. Aqui um outro exemplo da mesma coisa. Então, mármore muito cheio, né? E sucessivas filtragens até que o mármore seja tocável, escutável e por aí vai. Então, eu exemplifiquei aqui, né, dois inputs humanos, o que eu estou chamando de input humano, que é, na verdade, tudo é humano, né? Porque a gente faz o programa e depois a gente só coloca um buraquinho dentro dele para que você meta a mão e mexa, estrague um pouco o algoritmo, né? Estrague no bom sentido, interfira, embeleze, né? A gente pode achar vários tipos de palavras. Bom, resultados, então, só para mencionar, né? Na composição, então, a gente pode gerar obras, a gente pode gerar processos e compartilhar esses processos para que outras pessoas façam música, né? E a gente publica, né, como qualquer acadêmico. A gente pode gerar também didáticas, embora não tenha sido tanto o caso aqui. Tá? Para não passar muito mais do tempo, João, eu vou depois botar o link aqui para quem quiser dar uma escutada e dar uma lida em maior profundidade aqui no chat, tá? da palestra. Então, o que é o pós-pesquisa, né? Só para definir para vocês, porque quando o João me convidou, eu até pensei que eu poderia falar do pós-pesquisa, mas ele está cru, digamos, né? Ele está acontecendo, então, às vezes é mais fácil deixar passar um pouco, e a coisa da intermedialidade, de várias mídias, de vários meios, sempre me inspira mais a falar quando vem totalmente de fora. O pós-pesquisa é que agora eu uso esses critérios, né? Eu uso essa tecnologia, para pegar a palavra que o Omar citou, ou esse artesanato, que também é uma tecnologia, esse braço, essa mão, esse cérebro, tudo, de vez em quando algum software, eu uso os mesmos critérios, o mesmo pensamento, os conceitos que foram gerados para transformar agora músicas pré-existentes em músicas novas, né? Ou seja, então, de novo, não é citação, não é cópia, não é fazer o mesmo estilo, é simplesmente herdar, né? Herdar algo, mas que vai virar outra coisa, né? É o senso comum de que o filho não é o pai, né? Ele herda algo, mas ele traz outra coisa, né? Então, agora eu estou trabalhando em músicas de músicas. Então, músicas que vêm de outras músicas, mas elas não se parecem com elas. Então, o que, que elas herdam? A mesma coisa. O fazer sentido. Não é o sentido, é o fazer sentido que elas herdam. E eu deixo aí meu contato para quem quiser continuar esse debate, conversas, polêmicas, maravilhoso. João, você retoma daí para as perguntas, debates, etc.? Valeu. Luiz, você não quer mostrar... Diga, perdão. Você não gostaria de mostrar pelo menos um trecho de uma das coisas? Vou mostrar. Eu vou mostrar para isso, espera aí, deixa eu colar um link aqui. Eu vou mostrar a primeira peça que eu fiz para piano usando um pouco dessa tecnologia, né, que se chama Três Transcrições, porque a peça é justamente, né, a transcrição de três casos em que eu transferi a informação sobre cores de uma imagem, literalmente, tá? Sem interpretação, sem subjetividade, sem nada, para a música, para a partitura. Então, eu converti as cores, os dados sobre as cores, né, em sistema RGB, três vezes, filtrei um pouco só para ser tocável por um ser humano, e foi isso, transcrevi para a partitura.
Eu não adicionei nenhuma nota, não adicionei nenhum ritmo, não fiz nada. Como se fosse, é quase como se fosse uma arte passiva, né? Uma arte pai de santo, você recebe, né? É claro que é um mito isso, né? Porque você constrói o programa, você constrói os concertos por trás do programa, você que transcreve para a partitura e tal. Mas a fantasia e o mito, às vezes, ultrapassam a, abre aspas, realidade. Não é verdade, João? Então, eu vou compartilhar com vocês esse link do YouTube. Espero que funcione aí o áudio. Vocês estão conseguindo ver? Sim, começa a aparecer aqui no meu... Isso. Agora abriu. Tá vendo? YouTube, 2011, três transcrições para piano solo. Uhum. Agora tá em tela cheia para vocês? Sim. Maravilha. Vou soltar aqui e vamos ver o que ocorre. Vocês conseguiram ouvir daí? Sim. Eu ouvi muito bem. Eu não sei se todos ouviram. Sim. Sim. Então, esse é o primeiro movimento dessa obra, né? Então, o que acontece? Ele é a conversão dos dados das cores daquela foto de Kombi para música. Né? Então, ninguém ouve uma Kombi ao ouvir isso. Talvez não, provavelmente não, não sei. Nunca obtive essa resposta, né, João? Então, assim, mas faz sentido. Né? É curioso isso. Ou seja, a pesquisa não vai além disso, porque eu acho que daqui por diante precisamos de filósofos e semióticos, né, João? Para dizer... A minha interpretação... de engenheiro de som, né? Engenheiro, porque o compositor é um engenheiro de som, é que existe complexidade suficiente naqueles dados de entrada para se fazer música. Né? É um mármore rico, vamos colocar assim. Então, a gente dá uma polida no mármore e ele faz música. Perdão, João, você ia falar? Não, Não, estou admirado aqui. Acho que a gente pode começar a conversar sobre... Tem uma pergunta aqui, Luiz, muito, muito interessante. Agora, você mostrou exemplos de fotografias, né, que não têm nenhuma intencionalidade estética, pelo menos aparentemente. Você já pensou em trabalhar, em fazer essa mesma sonificação a partir de obras estéticas mesmo, de artistas plásticos, por exemplo? Claro, por que não? Né? Ou seja, aí aqui, André,
aquela história, né? Aqui ocorre uma coisa que em composição a gente chama de modelo de solfejos. O que é modelo de solfejos? É quando, ao converter imagens para música, eu começo a raciocinar a imagem já em função da música que ela pode gerar, né? Então, o que foi essa foto de Kombi colorida? É porque, ao fazer as conversões e ao procurar o mínimo de complexidade que produz música, a gente chegou à conclusão de que as fotos mais coloridas e mais diversas, com mais coisas intrincadas, geram resultados mais complexos e mais próximos do gestual humano, que é complexo, né? Um braço. Pensa na tecnologia que é um braço, né? O cérebro, né? No outro dia eu mandei aí para o João a entrevista do Nicolelli falando, né, que a grande tecnologia é o cérebro, né? Que ele que faz o programa, né? De preferência. É ele que faz o programa. Luiz, você gostaria... Mas ele vai além do programa. Eu ia propor para você tirar a sua atenção para a gente, para que apareça, para que todos apareçam aqui, para a gente começar. Pronto. Agora, Luiz, seguindo esse raciocínio sugerido pelo Valias, então, um quadro de Mondrian seria necessariamente, ou geraria necessariamente algo muito descarnado, pouco próximo à complexidade humana? Ele geraria... Se é que eu estou fazendo o raciocínio certo, não sei se eu estou... Maravilha. Ele geraria uma... Bom, aí, claro, Mondrian tem muitos quadros, né? É mais fácil falar se você mostrar um dele, certo? Agora, o Mondrian, por exemplo, numa superfície quadrada ou retangular, onde você só tem vermelho, se o que você converte é a cor, naquela região, então, naquela só vai ter uma informação. Depois, no azul, só vai ter uma informação. Depois, no amarelo, só vai ter uma informação. Então, a gente tem três dados. Como isso vai soar? Vai soar três ataques. Três notas, se você quiser uma palavra do senso comum, bem tranquilo. Três notas. Dá para fazer música que só tenha três ataques? Claro que dá. A estética não tem fim, não tem limite. Você pode pensar numa música haikai, ela vai ter três notas. Pá. É esse tipo de música. Por isso que eu coloquei no âmbito do relativo. Ou seja, é a imagem em função da musicalidade que você está buscando. Então, se é uma musicalidade haikai, então tem a ver o Mondrian, provavelmente. Né? E ainda seguindo nesse raciocínio... Tropicalista, carnavalesca, Joãozinho 30, então você vai precisar da foto do Cristo tapado no carnaval da Beija-Flor. Inversamente, se você tiver o quadrilátero negro sobre o fundo branco do Malievich, você vai ter papá. Isso. Tá? E claro que... Aí talvez nota... você possa explorar... desculpe, mas aí talvez você pudesse explorar outras... Porque isso está ligado a uma outra pergunta que eu queria fazer, que é como se dá essa tradução intersemiótica? Você já explicou, mas de qualquer maneira. Por exemplo, todas as convenções de crescendo, decrescendo... ataque, intensidade, altura, etc., que na partitura normalmente tem, né? Como que você elabora isso? Porque tem um certo grau de arbitrariedade aí, né? Então... Eu não sei se eu perdi alguma coisa, desculpe se eu estiver fazendo uma pergunta redundante. Então, não é isso, é que os detalhes, tá? Eu vou deixar imediatamente um link onde tem todos os textos e todas as obras, tá? Aí, se você quiser, eu boto as equações, tudo, tá? Tem textos em português, espanhol, inglês, com todos os detalhes. Eu vou te dizer, porque eu sei exatamente o que você está perguntando. Do jeito que eu implementei essa tecnologia, ela não diz que o branco vai ser tal nota, ou que o preto vai ser tal nota.
Na verdade, ela deixa flexível isso. Mas uma vez que você determine qual valor de branco se encaixa em qual valor das alturas das frequências, aí ele vai seguir aquilo. Ele vai respeitar aquilo. Ou seja, não há uma correspondência entre cores e sons a priori. Por que que eu montei assim? Tá. Porque realmente não há. Tá? E a história da música, é muito maneiro isso que você está perguntando, porque a história da música está repleta de casos em... Porque o artista, né? Ele, às vezes ele está aquela visão que mas não... Com a corda cinza, é ele que está ouvindo. Então, essa tecnologia é determinar aquele som do ré vai ser sempre cinza. Ele vai ser o que você determinar. Se você determinar que o cinza, a informação de RGB de cinza, vai ser ré, então vai ser ré. Mas se você determinar que vai ser lá, quarto de tom sustenido, vai ser isso. Entendeu? Então ele é flexível. E é dentro dessa flexibilidade, por isso que eu falei normalização. E a gente vai encaixar os números segundo os nossos interesses. Pode ser um interesse extramusical, matemático, ou pode ser um interesse da escuta. Como eu sou compositor e eu estou interessado no resultado sonoro, eu trabalho com a escuta, mas não com a escuta o tempo inteiro, porque isso cansa a escuta. A escuta é o final do algoritmo. Ou seja, se o algoritmo nada de interesse, então a escuta é o juiz. É dizer bom, isso aqui está travando um pouco. Oi, está travando. Vocês estão me ouvindo? Sim. Pegando o gancho do Lúcio... Parece que, né, o problema é e a bela explanação do Luiz mesmo. Seria interessante pegar um quadro do Mondrian, mas do Mondrian final, pegar o Broadway Boogie Woogie, por exemplo. Aí eu acho que daria muita semiótica. O Antônio Bandeira, né? Os expressionistas. Abstrato, né? se é coisa de cor. Mas eu tenho uma pergunta. Eu queria fazer uma pergunta. Omar, no Rio de Janeiro, o pessoal nos anos 70 ficou conhecido como geração mimeógrafo, né? A turma que fazia. Em São Paulo não rolou também uma coisa assim? De usar o mimeógrafo para fazer publicações? Ou isso foi uma coisa tipicamente carioca? Não, houve, mas houve também a questão do xerox, né? E houve também poetas de outras paragens, poetas que trabalharam com mimeógrafo, mas tudo acaba sendo tributário daquilo que foi criado pela Heloísa Buarque de Holanda, a partir dos 26 poetas hoje, né? Que ela coloca a coisa no âmbito da academia. Então, parece que a poesia dita marginal, né, só aconteceu no Rio de Janeiro. Não, aconteceu em outros lugares também, mas é claro que todas as atenções se voltam para o Rio. Aqui, por aqui existiu também gente imprimindo seus livrinhos tal, de um modo bastante precário. Tal, né? E uma poesia mais para ser oralizada mesmo, né? Não para ser vista numa página em branco, por exemplo. Né? O branco malarmaico ali não aparece. Ou não é tomado como, né? A vantagem do mimeógrafo é que ele se apaga com o tempo, né? É, mesmo que ele seja muito bem guardado, ele vai clareando até você precisar de um instrumento, de uma química especial para poder ler o que foi escrito, né? Porque eu acho que poderá ser lido, né? De qualquer forma. É que nem papel de fax, né? É verdade. A questão era que era uma poesia um pouquinho descuidada com relação à informação de uma poesia que vinha de 2.600 anos, né, desde a coisa grega tal, chegando aos nossos dias. E
parecia, à primeira vista, uma poesia meio desinformada, quando, na verdade, nem sempre isso corresponde à verdade, né? Mas eles se apresentavam como antiformalistas, né? Enquanto que, na primeira metade dos anos 70, aqui em São Paulo, você tinha pelo menos a poesia mais consequente, digamos assim, era mais formalista, né? Porque era filha do concretismo. Muitos dos poetas tiveram, inclusive, a chance de conhecer os concretistas, jovens senhores, né? Todos eles, certo? Que eram muito generosos para receber os jovens, né? Eram muito generosos. Mas houve um pessoal um pouquinho mais descuidado da forma, tal, não, sem grandes leituras também, você não chega a grandes coisas, né? O domínio de uma tecnologia tal, porque essa coisa de achar que sabe fazer verso livre, o verso livre também, isso já foi dito, né? Não é tão fácil assim, né? O verso não é tão livre, né? Tem a questão da euritmia, né? A questão dos cortes, como dizia o Décio, né? Então, o verso livre não é tão livre assim como alguns grandes poetas disseram, né? Quem esbarrou nisso? O Eliot, o Manuel Bandeira, dos nossos, né? O Décio chegou a tocar no assunto também. Outra coisa também que eu acho interessante é que no Brasil parece não ter havido muito uso da máquina de escrever. Quer dizer, fora acho que o grande experimento do Glauco Matoso, né? Do Jornal do Barábio. O pessoal lá na Europa, por exemplo, nos Estados Unidos, teve mais gente fazendo essas experimentações de máquina de escrever, né? De poesia visualizada com máquina de escrever. Na Europa tem aquele monge beneditino, né? Que ficou famoso com isso, o Dom Silvestre Udeard. Né? Certo. Mas sabe que o Hertus fez, né? O Hertus fez também. O Hertus fez utilizando computadores, ele tinha acesso, né? Mas antes fez os datilogramas, né? Com máquina de escrever. Os datilogramas também, é. Mas a poesia dita concreta, que por uma questão de resolução do próprio grupo, né? Resolve utilizar o tipo futura, extra bold, né? Pelo menos na dita fase ortodoxa, os poemas começavam na máquina de escrever. Se você quiser saber como é que se faz um Terra do Décio, com aquele espacejamento tal, perfeito, aquilo foi feito primeiramente numa máquina de escrever. Aí foi passado na tipografia, você tinha que ficar em cima do tipógrafo para que ele também não errasse, né? Para dar o espaço certo, que era dado por uma Hamilton, por exemplo. Né? Era dado pela máquina de escrever. E tem uns experimentos fantásticos, por exemplo, quando eu fiz o site do José Lino Grunewald, eu pude ver toda a correspondência dele, né? E tem umas cartas maravilhosas que ele mandava para o Décio. Sim. São cartas compostas em formas geométricas, usando a máquina de escrever. São um trabalho gráfico primoroso, né? Umas coisas. Isso foi menos, na poesia propriamente, foi menos usado naquela época, embora a máquina de escrever fosse o meio utilizado para chegar a certas soluções formais, mas não era o texto datilografado que era publicado. Né? E o papel carbono, né? O papel carbono colorido. No Poeta Menos, sim, porque o Augusto teve que utilizar carbonos coloridos. Mas numa época um pouquinho posterior, né, há poetas que utilizaram a máquina de escrever e até hoje, né, aos que utilizam. Mas tem um trabalho do Zé Augusto Nepomuceno, que é também uma homenagem ao Gombringer, que é com a palavra silêncio, em que ele faz uma espécie de bordado. E o Glauco Matoso, nos anos 70, com o jornal Dobrável, que ele trabalhava a partir de uma Olivetti, né? Com as letras, as manchetes eram feitas com a letra O, minúscula. E ele fazia um verdadeiro bordado com aquilo, né? Então, ali. O João Reinaldo, você deve conhecer, né? Sim, ele também utiliza. O João Reinaldo utiliza. Um trabalho maravilhoso, a grande página, né? Que é um negócio gigantesco, todo feito batido à máquina, e está publicado. Sim, mas é uma coisa bem recente, né? Já estamos no terceiro milênio, no caso dele. É. Né? Bem recente.
Deixa eu dar um kill aqui, porque eu estou vendo que o negócio da mãozinha não funciona. É o seguinte. Não, eu queria complementar, não é tanto uma questão, mas a gente tem exemplo disso, que poderia ser uma poesia visual, que é a Mira Schendel, que tem uma série inteira em Máquina de Escrever, e o próprio nosso... O Edgar Braga também tem poemas feitos a partir de Máquina de Escrever também. São as, na época dos anos 60, 70, eu acho que foram os dois que mais levaram a sério essa questão da composição na Máquina de Escrever. E depois, nos anos 70 também, que eu acho que tem uma visualidade muito interessante, é aquele livro do Leminski, né? Feito com máquina de escrever, mas com os tipos ampliados, já com uma outra visualidade, né, dentro dessa questão da máquina de escrever. Ele utiliza uma máquina que utiliza aquelas fitas, né? Então, a coisa sai borrada e ampliada, dá um efeito muito interessante, né? É, um fototraço, né? Um fotolito, fototraço bastante ampliado, dá aquela visualidade que é característica dele, eu acho que... Mas ali nada tem a ver com o que o André disse, daqueles poetas que você pode observar nas famosas antologias, tipo Emmett Williams, Mary Ellen Soule, ou o Stefan Bunn. É a Mira Schendel aí, nessa linha, Mira Schendel e um pouco de Edgar Braga. Nos livrinhos, né? Nos livrinhos. Não, e mesmo ela tem composições mesmo com máquina, com letras de máquina de escrever, feitas como se fosse um bordado nesse estilo inglês aí. E o Edgar Braga, por exemplo, tem também, né? Vários, tem uma série. Assim que antes talvez, ou concomitante ao Tatuagens na Invenção, ele tem uma série de poemas feitos com máquina de escrever. O Edgar Braga poderia ser alguém que usasse fragmentos de Decadrai, né? Porque o punk poem dele, por exemplo, tem pedaços, fragmentos de letras, né? Então ele usava um pouco de coisas também que eram quase lixo, né? Que ele invertia e transformava e usava novamente. Tinha muito essa coisa de você escrever por cima e de novo, e de novo, e de novo, fazendo camadas. Pelo menos essa é a sensação que eu tenho, embora eu nunca tenha visto o Edgar fazendo propriamente as coisas. Eu queria relacionar... A Júlio está levantada há um tempo. Perdão, pergunte. Como disse o Walter, a mãozinha acho que não funciona tanto assim. Bom, não, é o seguinte, em parte o que eu ia colocar duas coisas, uma delas, de certa forma, o Valias já em parte respondeu quando ele mencionou o João Reinaldo, que eu ia mencionar que alguns autores recentes, curiosamente, alguns autores bem mais recentes estão trabalhando com a máquina de escrever, como o João Reinaldo e o Gabriel Kerhart, né, que também fez trabalhos usando máquina de escrever. E eu me lembrei também do Zuka Sardan, já há mais tempo, desde os anos 70, né, usou bastante a máquina de escrever. Mas eu queria pedir para o Omar se ele podia mostrar alguns trabalhos, se ele tem à mão, da série de trabalhos dele com quadrinhos, que é muito interessante nesse sentido de uma poesia que usa de certos códigos, né, da linguagem dos quadrinhos, e não usa o verbal, né, se expressa apenas por esses códigos de visualidade dos quadrinhos. Né? Você tem aí, Omar? O grande problema, Júlio, é que não, justamente não estão à mão. Mas é o seguinte, eu
Sempre fui fascinado por história em quadrinhos, por gibis, etc. Cheguei a conhecer muito cedo a coisa da pop art e tal, e também vi um pouquinho posteriormente que o Álvaro de Sá havia trabalhado bastante com quadrinhos, né? Mas o espírito é completamente diferente, né? Eu tento bolar uma narrativa a partir do momento em que você tem os balões, as setas e o direcionamento, né? Então, os balões caminham e há um certo direcionamento, né? Eu comecei mais tardiamente. É claro que o trabalho do Álvaro de Sá é bem mais antigo, é dos anos 60, né? Começa nos anos 60, e eu vou começar a trabalhar em 75, né? Com fotonovelas e com quadrinhos. Mas o que eu percebi é que dá para fazer uma narrativa inteira sem usar uma única palavra, uma única imagem figurativa, utilizando apenas os quadros e os balões, né, que caminham tal, e as setas, né, que indiciam coisas. Eu não sei se isso está na internet, deve estar na internet, mas o meu primeiro trabalho com quadrinhos está aqui, eu uso letra 7, na verdade. Tem quase palavras, né? Eu não sei se eu tenho alguma coisa aqui agora próximo a mim. Alguém da organização tenta localizar. Mas os quadrinhos sempre me fascinaram muito, né? Depois eu vi que eles eram até tributários, né, de alguma coisa do Álvaro de Sá, mas eu praticamente não conhecia. Mas é muito diferente do que o Álvaro fez, né? É um trabalho importante também, né? Mas que é completamente diferente. Né? Eu sempre fiquei... Agora, quando eu coloco palavras, tal, eu tento fazer algo altamente elaborado, como está na revista Cígnica, né? Eu fiz uma sequência que termina com um beijo na boca, que eu usei um casal de gente amiga, tal, em que eu trabalho muitos textos. É diferente do que faz o Liechtenstein, que usa coisa do cotidiano, coisas completamente sem graça, mas é de propósito, obviamente, né? Querido, logo mais Nova York inteira estará aos seus pés, coisas desse tipo, né? E quando eu fiz o fragmento de fotonovela que eu coloquei na revista Cígnica, eu acho que ainda dá para ser acessada, né, pelo site da numuk.net, né, eu trabalhei muito os textos, né? Primeiro que você não sabe quem está falando, porque não há setas. Tanto pode ser a mulher como o homem, né? E ele começa falando o seguinte, né? Ah, sim. Olha aí. Esse foi o primeiro que eu fiz. O primeiro, fim de 75, começo de 76. Né? A data de 76. Né? Em que os balões vão crescendo e os textos vão ficando carcomidos, né? À medida em que a coisa poderia ficar mais clara, ela vai ficando mais obscura à medida que a letra 7 ela é carcomida. Aí eu usei letra 7 mesmo, né? Eu ainda, inclusive, conservo o original, né, que eu fiz com nanquim e letra 7. Hoje poderia ser feito brincando no computador, né? Esse foi o primeiro. No final aparece a palavra talvez, né? Que, na verdade, é um signo malarmaico, né? É claro que é proposital, né? A palavra aparece um tudo, né? Mas que pode ser terminação de alguma palavra. Mas o talvez está bem legível, né? E já indicia outras coisas, né? Por ser um signo malarmaico, justamente. Omar? Oi? O Henrique está perguntando uma pergunta para você e para o Luiz Castelões. Ele pergunta... Gostaria de perguntar para Castelões e para o Omar Cury sobre a questão da tradução, pois ambos usaram o termo, Omar dizendo que seu trabalho é uma tradução e Luiz finalizando, indicando o contrário, que suas músicas não são uma tradução. Então, a pergunta dele é se a concepção, a noção de tradução estaria diferindo entre vocês. O que vocês acham? Não, Posso falar? Não, acho que o Luiz deve falar antes. Você fala antes, Luiz? Como você quiser, Omar. Tudo bem.
Então comece. Não, então eu vou começar. Ah, tá. Desculpa, é que eu ouvi que você falando, eu começo. Começa aí, pode ir. Não, posso começar. Bom, tradução é um termo... A gente vive traduzindo tudo, né? Existe a tradução no sentido lato, né? Todo mundo traduz, né? Ou traduz dentro do mesmo código, ou traduz de um código, né, para o outro, né, ou de uma língua, né, para outra. O Jacobson apresenta isso muito bem no Aspectos Linguísticos da Tradução, né? A tradução intralingual, que é dentro de uma mesma língua, você traduz, por exemplo, um barateamento repertorial, coisa que o professor faz a toda hora, né? A gente faz uma tradução dentro do próprio código para tornar a coisa inteligível, né? A tradução interlingual, que é de um idioma para o outro, né? E a tradução intersemiótica, quando você pega um sistema de signos e manda para outro. Eu acho que, em parte, o exposto pelo Luiz até pode, tendo em mente, esbarrar na questão da tradução intersemiótica, porque há uma tradução intersemiótica, e mesmo que ele não a considere. Mas o problema da tradução, quando eu falei do André Valias e do Augusto de Campos, eu me referi à tradução, é claro, que interlingual, né? Ou tradução propriamente dita, como coloca o Jacobson, e a dificuldade maior da tradução... Porque a tradução vai além do conhecimento de idiomas, né? Vai além do mero conhecimento de vários idiomas, né? A tradução de poesia é problemática. Né? É problemática porque você está mexendo com forma. A arte é forma. Quer se queira, quer não, é uma questão de forma. E quando há uma potencialização da forma, quando há uma, digamos, uma prevalência da forma, há uma potencialização semântica, né? E arte é forma, quer se queira, quer não. E quando você mexe com poesia, você está mexendo com forma. Mas há a parte semântica também. Por isso que eu cheguei a falar em... A grande dificuldade é encontrar equivalências morfossemânticas, né? É de forma e de conteúdo também, né? E a grande dificuldade da tradução de poesia é justamente essa, né? E se o poema é feito em verso, você tem que saber fazer versos. Certo? Mas a tradução é um termo muito amplo, né? É muito amplo. Você pode querer fazer uma tradução intersemiótica, né, de um quadro com palavras ou de sons musicais para uma imagem visual, né? Embora o Luiz Castelões não queira que a coisa seja tomada dessa maneira. Né, mas ele faz toda uma codificação, não é mesmo? Toda uma codificação para que as cores se transformem, né, em certas sonoridades. Né? Eu chamaria de tradução intersemiótica, mas eu tenho certeza que ele não vai concordar com isso. Mas tradução pode ser qualquer coisa. Né? Você tem vários tipos de tradução, enfim... E a gente vive a traduzir, né, a todo momento. Né? Certo? E como a questão da metalinguagem, que não é propriedade dos doutos. Toda e qualquer pessoa faz obrigatoriamente metalinguagem diariamente. Né? É isso, por enquanto. Então, Omar, aí é como você colocou, né? Depende de como a gente define a tradução. No caso da pesquisa que eu expus, se tradução for correspondência de significados, então o que eu demonstrei definitivamente não é isso. Né? Eu dei um exemplo, acho que bastante gritante disso, né? Uma foto de uma Kombi super colorida que gera uma obra, sei lá, que, por exemplo, a crítica... colocou como uma obra moderna contemporânea, entendeu? Que não tem nada a ver com uma Kombi e tal, colocou dentro de uma linhagem de música de vanguarda, experimental, tal, enfim. Então, eu acho que a primeira coisa é essa, né? Quando a gente usa a linguagem junto, a gente entra num acordo quanto ao que significa algo. E, obviamente, eu não sou o dono do significado da palavra tradução. Então, se tradução
tradução implica correspondência de significados, então definitivamente aquilo não é. E a tua fala me inspirou porque você falou em morfologia, né, forma. Então, fica claro que esse processo implementado aí na pesquisa que eu mostrei, ele coloca a forma tão em evidência, né, tão assim, enfaticamente, que se você mencionou uma relação dinâmica entre forma e significado, né, e semântica, por exemplo, então, de repente, se a forma falar muito mais alto, então ela derruba o significado. É como se, na tradução de poesia, você colocasse a forma do poema muito acima da tradução dos significados e eu não sou um tradutor, claro, né, mas eu acho de poemas, sobretudo, mas como você colocou, a dificuldade do poema é essa, né? Você vai privilegiar a forma, o som das palavras, a visualidade das palavras, o tamanho das palavras, ou você vai privilegiar o significado. Então, eu imagino que é uma obra de arte a tradução do jeito que vocês fazem, né? Ou seja, você pegar um poema e, de repente, oferecer duas traduções concomitantes, uma ou duas versões, se você quiser. Uma que privilegia a forma, a extensão, a cor das palavras, o timbre, né, as sinestesias das palavras, e outra que simplesmente narre literalmente o que significa aquele texto, né? Assim, na medida do possível também, porque se a palavra ou se a linguagem verbal integra as duas coisas, na hora que a gente vai separar totalmente, também há uma dissonância, né? Há uma crise aí, né? Uma tensão, uma dificuldade, né? Ou uma impossibilidade, eu imagino. Eu acho que há uma questão aí que, se você transpõe para a música, há problemas. Como é que eu vou saber, sem ter lido sobre, né, que o L'après-midi d'enfant, você tem o prelúdio do Debussy, né, que ligação eu tenho com o poema do Mallarmé, por exemplo? Que relação eu teria? A música não comporta esses valores. A mesma coisa Clair de Lune, né? Como é que eu vou ligar com Luar, né? Aquela bela composição, né? Do mesmo compositor. Então, a música, o que seria a semântica da música? Eu não sou especialista, hein? É algo escorregadio, a mesma coisa que você querer agarrar água com a mão. Você querer semântica para a música. A música é um apelo ao intelecto e aos sentidos, sem a passagem por qualquer resquício de código verbal, a não ser que você esteja condicionado a fazer esse tipo de coisa. Né? É fascinante, então, Omar, o que você colocou, porque a possibilidade, quando um músico estabelece num título a relação com um poema ou um texto, por exemplo, né? Então, morfologicamente, geralmente, não vai haver muita relação. Porque o músico, dentro de um interesse musical, de criação musical, ele vai destroçar aquele texto para começo de conversa. Eu estou falando de música sem texto, né? Porque com texto, obviamente, o texto está presente ali. Mas o músico, ele vai destroçar aquilo da maneira que ele quiser. Morfologicamente, em geral, não tem muita relação, sobretudo na música pré-moderna e pré-contemporânea. Por quê? Porque o século XX e o século XXI abriram a possibilidade para a música ser qualquer coisa, né? Para a música se estruturar a partir de qualquer coisa. E a arte em geral, né? Para trás, não era assim. Então, você tinha a sintaxe musical do tonalismo não se parece com a sintaxe do português, ou do inglês, ou do francês. São dois universos, né? Então, o que é que você está traduzindo, como você falou, quando você leva do texto para a música? O que é? Né? Então, o que eu propus, eu saí da palavra tradução justamente para sair dessa armadilha, né?
que seria essa obrigatoriedade de ter uma correspondência de significados. Então, ali, a conversão, você pode procurar naquela conversão, você pode procurar uma correspondência de significados, você pode procurar isso ou não. Agora, o que é inegável nesse processo é a literalidade dele e é a forma que é compartilhada, né? Embora ela não signifique a mesma coisa. É como se uma letra na nossa língua, em outra, não fosse a mesma letra. Ou seja, a letra está ali. É um A, ele tem duas retas, assim, formando um ângulo, e outra assim. É, mas na outra cultura, aquilo ali tem a mesma forma, mas não é um A. Não é um A. Não é uma letra, de repente, sequer é uma letra. Entendeu? É outra entidade. Então, se parece mais com isso. Então, às vezes, se parece mais com uma espécie de surrealismo, né? Então, formas compartilhadas, mas que não tem nada a ver em dois meios. E talvez a tradução intersemiótica ou a semiótica tenha até menos interesse, né, nessa operação. Mas, do ponto de vista musical, é do interesse, né? O músico, quando ele atua de maneira oportunista e interesseira, e eu digo isso sem nenhum julgamento negativo, ele vai colocar o resultado musical como condutor da atividade, né? Então, é aquela foto da Kombi, porque ela gera um resultado complexo, musicalmente complexo, entende? Sim. Então, não tem uma outra camada que diz, claro, se a gente escolhe o Mondrian, daí tem uma outra camada de significação. Eu escolhi Mondrian porque o Instituto Goethe pediu, né, algum instituto qualquer pediu para eu escolher um artista e converter com aquele artista. Né? Mas seria interessante ver o que resulta, né, dessa maior complexidade abstrata do último Nossa. Mondrian, né? Nossa. Seria uma viagem sem fim. Você poderia dedicar parte da vida a isso, né? No caso, eu fiz essa pesquisa e claro que eu me beneficio dos resultados dela, dos resultados técnicos, estéticos e tal, mas eu não me dediquei mais a isso, né? Tá lá, os programas estão feitos, algumas obras estão feitas, se eu quiser voltar a isso, depois eu posso voltar, porque em qualquer arte, como você falou, a gente tem uma exuberância de recursos, né? Ou seja, tem outras coisas maravilhosas para se fazer, né? Então, mas uma coisa interessante é que sobre a classificação do trabalho belíssimo que você faz, interessantíssimo tal, você não terá um controle sobre o julgamento de qualquer crítico ou outro artista que queira chamar de tradução. Embora você venha negar isso, né? Porque você opera uma espécie de tradução ali, né? Embora o termo tradução talvez esteja mais ligado à coisa do código verbal e talvez por isso mesmo você queira evitar isso. Não estou querendo comprar polêmica, mas você não vai me impedir de chamar o seu trabalho de tradução. Bela tradução. Mas eu só tenho uma parte. Uma tradução. Saio daqui convencido. O meu... Uma parte... Perdão, André, só para deixar claro para o Omar. O meu pensamento foi só mesmo assim, foi quase uma certa humildade de pensar que se não há correspondência de significados, então eu não vou falar em tradução. Foi isso. Não, tudo bem, entendi. Aí, João, eu acho que a grande diferença aí é a questão da intencionalidade, quer dizer, pelo menos... Pela exposição do Luiz, eu entendi que a Kombi ali, ele apenas pega carona nela. Quer dizer, não há, ele não coloca a Kombi como uma obra estética, né, a ser vertida para a música, como o Debussy fez com o poema de Mallarmé. Né? Então, na verdade, existe a importância de uma intencionalidade de você passar de um sistema, né, de cígnico para outro, né, impede igualdade. Né? Então, acho que nesse caso do Luiz, claramente há uma, digamos,
eu acho que se poderia falar muito mais numa, como ele diz mesmo a palavra, sonificação. Quer dizer, ele está usando uma imagem que poderia ser uma Kombi, poderia ser uma tartaruga, poderia ser... né? E o que vai contar é o resultado sonoro disso, e ele, se ele não gostar da Kombi, ele troca pela tartaruga. Né? Então, na verdade, eu achei muito oportuno o termo sonificação, achei muito, muito inteligente, muito oportuno. A transcodificação, né? Quer dizer, você pega um elemento e não necessariamente você tá criando uma ponte. Quer dizer, eu acho que o importante do ato tradutório, né, é essa ligação, né? Quer dizer, você está criando uma ponte entre uma coisa e outra. A intenção do Luiz não é levar as pessoas a viajarem de Kombi, né? Entrarem naquela Kombi, né? A Kombi ali, na verdade, é um elemento que ele usa, a justificativa dele é outra, é pela quantidade, pela distribuição do RGB, e aquilo ali dá uma transcodificação interessante para ele. Mas não, então, nesse sentido, eu acho que ele está correto em não usar a palavra. Embora ele muito bem poderia dizer, olha, gente, estou fazendo a tradução dessa Kombi, né? E a minha obra chama-se, né, Sinfonia da Kombi. Ganharia um outro peso, a Kombi ganharia outro peso, e você realmente poderia falar na tradução. Mas, Luiz, é importante também deixar claro que o procedimento metodológico não traduz a Kombi como foto. Traduz certas propriedades qualitativas que você examina numa foto. Exatamente, eu só vou até aí. Ou seja, é claro que é possível eu pegar... eu me esforçar para que o resultado se pareça com uma Kombi, porque o programa implementado ele é flexível o suficiente para eu normalizar as coisas de várias maneiras e conseguir resultados diferentes. Agora, há uma... não sei se eu posso falar de iconicidade, João, se você vai me permitir, mas há uma correspondência morfológica, entendeu? Isso há. Agora, o elemento agressivo, que eu acho que tem uma agressividade, tem uma violência, tem um rapto, e tem o mundo de cabeça para baixo, como se o fim musical fosse mais importante que a referência intertextual ou verbal, não sei o quê. É o mundo de cabeça para baixo, é o não verbal mandando. Talvez seja uma volta ao primitivo, uma volta à origem total, uma volta ao pré-humano. Porque a música é pré-humana. Gente, tem duas questões colocadas aqui para o Omar. Deixa eu formulá-las. Uma é sobre o paideuma do Omar. A Maria Fernanda pergunta quais são os poetas que você possui como inspiração. E outra é da Ana Fernandes, que pergunta sobre a revista Artéria. Quer perguntar? Vocês querem perguntar diretamente? Eu havia lido... as questões rapidamente. Com boas perguntas. Eu sofri um impacto muito forte da poesia concreta, mas antes disto, eu tinha em alta conta a poesia do Manuel Bandeira, né? Fernando Pessoa, mas eu não vejo quase, a não ser na criação de uma espécie de heterônimo, que é o Dr. Ângelo, eu não vejo. Não, eu tenho uma outra coisa que faz lembrar, assim, o Pessoa. Na verdade, é quase que um plágio, mas não me ocorre agora, não sei de cor. Mas o poeta, assim, que eu tenho numa altíssima conta e que, para mim, é paradigmal, de fato, é o Décio Pignatari. Eu acho o seguinte, a tese é o Haroldo, a antítese é o Décio. Eu estou vidrado na antítese. E a síntese é o Augusto de Campos, né? Eu sou fã do Décio, assim, tanto do crítico, teórico, é um poeta, assim, de uma magnitude quase que inimaginável, né? A grandeza do Décio é uma coisa... Eu sempre tive profunda admiração pelo Décio, né? Desses poetas. Agora, obviamente, né? Muita coisa eu passei a admirar através dos poetas concretos. O Augusto é uma figura importante para mim também, muito. E a revelação, por exemplo, de um
de um Cummings, por exemplo, né? O modo como eles ensinaram, né? Nos ensinaram a olhar o Ezra Pound, por exemplo, né? E uma série de outros poetas. Mas se eu tivesse que citar uma única figura, seria o Décio, né? Realmente, eu acho que, embora, sei lá, eu acho que o Augusto tem a mesma magnitude, mas o Décio tem uma coisa gráfica, né? A coisa de... Ele enxerga a tipografia de um modo como... Eu acho que só Cummings pôde chegar ali, né, anteriormente. O Décio realmente é um fenômeno admirável, né? Quanto à questão da artéria, você pergunta se ela... A artéria foi o seguinte, eu e o Paulo Miranda pensamos na artéria e juntaram-se a nós Luiz Antônio de Figueiredo, Carlos Alberto Valério Figueiredo e Zé Luiz Valério Figueiredo também. Eram os irmãos Figueiredo de uma cidade vizinha. E no início, quem fez muito esforço para que a artéria não se repetisse foram os irmãos Figueiredo, o Luiz Antônio e o Carlos. Aí nós fomos imaginando coisas, né? Tanto é que a número 3, a número 2 já é uma sacola com poemas e um caderno e tal. A número 3 é uma caixa de fósforos. Que aí tem, você pode ler como você bem quiser aquilo. Você vai botar fogo no mundo, você vai acabar com a revista e tal, né? Aí a gente, antes da Artéria 4, saiu uma fita chamada Balalaika, que não se chamou Artéria. Ela foi toda organizada pelo Carlos Valero. E aí, quando o Carlos pensa numa outra fita, a gente volta ao nome Artéria, né? Que é Artéria 4, é uma fita cassete. Na época da fita cassete, parece que está voltando, né? Parece que tem gente curtindo e estão editando muita coisa em fita cassete hoje, né? Mas, um pouquinho depois de Artéria 4, nós fizemos uma outra revista, que é uma caixa de poemas. Aí o Júlio entra, inclusive, como colaborador, né, Júlio Mendonça? Que é justamente a Zero à Esquerda. Zero à Esquerda é uma caixa de poemas. Ela não se chama Artéria, mas é uma artéria. E aí depois a coisa continua, né? Artéria 5, Artéria 6. Artéria 6 teve uma longa gestação, né? Ela demorou quase 11 anos para ficar pronta, né, ser lançada, mas saiu. A gente achava que nem ia mais sair, saiu. Né? Virou uma novidade, né? Porque a gente fez apenas 180 exemplares, porque foi totalmente feita no corredor do meu apartamento, na Rua Dona Veridiana. Né? Foram 180 exemplares, acho que 182 exemplares. Né? E virou uma raridade, que eu, por exemplo, só tenho uma atualmente. Né? Não, a gente geralmente guardava duas, né? Eu acabei tendo apenas uma. Mas a gente mandou para algumas instituições, porque foi um fracasso de vendas. Hoje as pessoas procuram e a gente não tem mais, né? E gente, inclusive, fora, né? Inclusive, foi um material para Kassel. Depois da Transfuture, né, que foi organizada, entre outras pessoas, pelo André Valias, né? Que ela aconteceu em Kassel e depois em Berlim, né? Então, a gente pensou em fazer a artéria na rede. O André tinha pensado comigo antes em fazer em CD-ROM, projeto que não vingou, né? Bem porque o André foi para o Rio de Janeiro. Né? Quer dizer, acabou vingando no CD do Augusto. Né? O Augusto foi, na verdade, o único com quem eu conversei e quis levar adiante. Né? Ficou fixado nessa ideia. E fez questão de ter um CD-ROM na coletânea dele, não, né? Ah, sim, isso é uma maravilha. Mas eu acho que antes, um pouco disso, entre outros editores, está ali o Lúcio Agra, que fez a Cortex. Né? A Cortex também foi bastante inovadora. Mas, então, nós fomos para a rede, já havia a Signica, né, desenhada pelo Fábio Fon, Fábio Oliveira Nunes, e aí nós fomos para... bolar a artéria 8 na rede. Então, nós pensamos o seguinte, talvez tivesse que a artéria parar na 8, porque você tem... Porque na rede, a coisa pode ser crescente e mutante, você não precisa fazer números 1, 2, 3 e tal, mas era a artéria 8, inclusive com o sinal do infinito, né? Com o símbolo do infinito, a artéria 8. E a artéria 8 foi lançada, entrou no ar antes da artéria 7 sair. A artéria 7 também demorou 7 ou 8 anos para ficar pronta, né? Foi em forma de revista tradicional, certo? Aí fizemos
artéria 9, artéria 10, artéria 11, e a 12 está sendo bolada, a pandemia, agora a culpa é da pandemia, né? A pandemia está impedindo a artéria 12 de sair. Agora, uma coisa interessantíssima, até pus em vermelho no meu roteiro, é que há 50 mulheres colaborando na artéria 12. É um número incrível de mulheres, o que eu acho maravilhoso, né? De repente, né? Tal, onde é que está a mulher? Onde é que as mulheres... A última pode se chamar artéria esclerose, com páginas todas em branco. Já esclerosou, né, André? Porque, assim, olha, eu estava conversando com o Paulo Miranda, quer dizer, como é que uma revista se mantém desde o ano de 75, né? A primeira é de 75. São 45 anos de artéria. Já comemorou em julho, 45 anos. Eu acho que nós ficamos solteiros, sem obrigações de filho e tal, para levar para a escola. Né? Vai passar a perua escolar, tal. De uma verba para lanchonete. Não precisa pagar a escola particular. Tal. Olha, eu sempre estudei escola pública, viu? A não ser a PUC. E na PUC eu tive bolsa, né? Então, nós não tínhamos essa obrigação, né? E eu falava, Paulo, isso é coisa de desocupados, né? De repente ainda estamos pensando em artéria. Mas eu acho que o fato de nós termos permanecido solteiros, né? Eu hoje sou solteiro apenas em termos, né? O fato de sermos solteiros, isso deu ensejo, né, à continuação de artéria. E a 12 vai sair, já estamos com todo o material, mas vai sair talvez em dois volumes. É o que o Paulo está pensando, né? Paulo Miranda, grande poeta, uma inteligência raríssima, né? Raríssima. Ah, tem o seguinte, quem me revelou Ezra Pound antes dos concretos foi o Paulo Miranda, quando voltou dos Estados Unidos em 68. Ele veio falando no tal de Ezra Pound. Eu gostei muito do nome Ezra, né? Aí fui procurar tal, né? Em seguida já ganhei um livro, tal, né? O ABC da Literatura, que para mim acabou sendo uma espécie de Bíblia, né? E eu achei uma coisa fantástica, né? Que os poetas brasileiros, né, embora fossem progressistas, não levaram em conta a questão da opção política do Ezra Pound, né? E colocaram Ezra Pound no patamar que ele merecia estar, né? Quando você percorre outras vanguardas, né, posterior, a partir dos anos 50, né, algumas vanguardas evitaram o nome do Ezra Pound, né? Enquanto que os concretos aqui tiveram a coragem de assumir o Ezra Pound na sua grandeza, né? Mas quem me revelou primeiramente o Pound foi justamente o Paulo Miranda, e em seguida a leitura, né, e as traduções feitas pelos concretos, tudo isso fez com que eu realmente tivesse um melhor conhecimento do poeta, né? Enfim, não sei, Ana, se eu respondi o que você queria, falei demais, né? Foi incrível de responder, claro. Mas a artéria sempre deu muito prazer, viu? Meu apartamento tinha 56 metros quadrados e tinha um corredor onde eu instalei uma mesa de serigrafia. E nós tínhamos aprendido serigrafia e imprimimos totalmente lá a revista, né? Foi total, inclusive a capa, né? Que é de um papel problemático para impressão e tal. A capa foi tudo impresso lá, só a encadernação que a gente foi para uma gráfica com todo o material. Lá houve a revista foi refilada, foi furada tal, e colocou-se uma espiral, né? Mas foi sempre uma alegria trabalhar com isso, né? Motivo assim. Eu cheguei a fazer gravação de serigrafia com a luz do sol, porque não tínhamos a lâmpada de 500 watts, né? Cheguei a gravar, viu, por falar em tecnologia, João? Cheguei a gravar, acordar cedíssimo. Felizmente havia sol no meu apartamento, tinha sol o ano inteiro, né? Embora fosse São Paulo, e eu gravava assim em 30 segundos, o que com uma luz de 500 watts demoraria 4 minutos e meio, né? Ou 4 minutos. Eu queria relacionar algo, Omar, que você menciona no final da sua fala, com um problema principal que afeta, ou que o Luiz Castelões enfrenta todo tempo, parece enfrentar, e que tem a ver com os processos de seleção e escolha que resultam, no caso dele, de procedimentos algorítmicos usados sobre sonificação de imagem.
que você termina a sua fala falando, mencionando o computador como ao mesmo, facilitando a tal ponto os procedimentos criativos, que a grande dificuldade agora é que dá para fazer qualquer coisa. Eu podia fazer, escolher a família tipográfica que eu quisesse, a cor que eu quisesse, etc. Enfim, eu gostaria de relacionar um pouco as duas, essas duas narrativas, né, sobre o processo criativo e a enorme dificuldade que pode resultar da proliferação imensa, né, massiva de resultados por conta do computador, né, como tecnologia ou máquina. Então, é interessante. Talvez que o Luiz devesse falar antes, né, mas tudo bem. Vamos lá. Tudo bem, Omar, não tem problema. Maravilha, tal, a enciclopédia que ele guarda ali, né? A palavra enciclopédia não foi usada ontem, né, André? Por pouco vocês evitaram usar a palavra enciclopédia, mas está ali, se bem que é uma enciclopédia problemática, né? Eu sempre falava para os meus alunos, consultem duas ou três fontes, sempre, quando for ali pelo Google, porque tem informações errôneas, né? Às vezes você pode topar com uma coisa e divulgar algo que esteja errado. Mas o computador, ele facilitou muito mais aquela história. Ele não dá nada de graça, né? Você tem que se inteirar da linguagem e tal. Você, veja, desde o Ertos, né, usando aquele sistema Fortran, né? Cartões perfurados e tal. Até hoje, você pega um Mac aí e você faz maravilhas, né? Mas veja bem, o Antônio Rizério, num livro interessantíssimo que ele fez há alguns anos aí, acho que há quase duas décadas, chamado Ensaio sobre o Texto Poético em Contexto Digital, o Rizério fala na tecnologia, né, computacional, e ele fala o seguinte, que ele fala dos novos escribas, né, que há um novo artesanato propiciado pelos recursos oferecidos pelo computador. Né? E você pode ver isso, inclusive, naquele trabalho do Arnaldo Antunes chamado Nome, né? O Nome saiu vídeo, né? Que eles trabalham com o computador e o Arnaldo trabalha ali em equipe, né? A ideia, a cabeça é do Arnaldo, né? O Arnaldo é uma inteligência, além do talento extraordinário, né? Não é que na época saiu um livro, como o livro ainda é prezado, né? E merece, né? Saiu em livro. Saiu o vídeo, que era o mais importante, até o lançamento foi num cinema na Rua Augusta, né? O lançamento foi tudo projetado, são acho que 30 trabalhos, né? Eu acho até um pouco excessivo, né? O 30 poemas do Arnaldo, mas alguns são maravilhosos, paradigmais, né? E saiu também, a trilha sonora saiu em vinil, acreditem ou não, do Arnaldo Antunes, na época em que eu acho que em 93 o Nome foi lançado. Né? Foi um trabalho, tinha muito de pioneirismo, né? E foi um trabalho muito sacado do Arnaldo. Né? E acho que está aí, né, na história da chamada poesia visual, que você usa todos os recursos. Né? Todos os recursos da visualidade, né? Você usa o recursos sonoros, tanto musicais como não musicais, né? Sons articulados, não articulados, né? Cacofonias, né? O Luiz utiliza a palavra cacofonias, Luiz? Deve utilizar. Então, sons eufônicos e cacofônicos, né? Eu não usei, Omar, porque a trajetória, sem querer te interromper, mas um pouco te interrompendo, desculpa, porque a música do século XX, as vanguardas e os experimentalismos abriram a música para qualquer som. Ah. Isso começa lá com os futuristas, né? O Luigi Russolo, né? Sim. Quer dizer, você já tem a ruptura das fronteiras entre o que seriam sons musicais e não musicais, mas o paroxismo disso desemboca no John Cage mesmo, né? No, claro. No você tem o coroamento de todo um processo, né? Mas começa lá com os futuristas, né? E até antes com o Debussy e o Wagner, na medida em que o Wagner representa a diluição final do pesadelo, do crepúsculo, do tonalismo. Né? Claro que o tonalismo sobrevive na música popular e sobrevive no neorromantismo, neoclassicismo, todas essas coisas do século XX que quiseram voltar atrás, né? Na era pré-atonal. Ou seja, como o verso sobrevive, né? O verso sobrevive.
sabe essa coisa? Vamos voltar que não deu certo. É, mas você estava falando de tecnologia, né, Omar? Sim. Perdão, eu te interrompi, Omar? Deixa eu só fechar. Que a minha casa é um experimento da era remota, tá? São várias aulas acontecendo ao mesmo tempo, gente tendo aula, peraí. Então, o que que acontece? Eu acho que, primeiro, tecnologia é muito geral, né? O meu braço é uma tecnologia, né? É como você falou, o verso é uma tecnologia. Então, isso é uma coisa. Outra coisa são novas tecnologias, né? Que, no caso da música, elas, a essa altura do campeonato, 2020, né? Elas estão envolvidas com tantos aspectos diferentes do mundo musical, do trabalho com música, que, né, falar em geral sobre novas tecnologias é complicado, né? Do que a gente está falando? A gente pode estar falando de, como eu citei lá na minha apresentação, da composição assistida por computador, né? E mais especificamente da assistência gerada por computador, que significa apenas que o computador vai ajudar um ser humano a fazer música, né? Mas quem manda nessa equação ainda é o ser humano. Sabe a coisa do Asimov e tal, né? Não muda ainda. O computador é um servo, né? Ele é uma ferramenta. Alguém vai usar a ferramenta, alguém vai fazer o programa, né? Essa relação se aliena quando a gente tem um usuário, ou seja, o usuário não fez o programa. Então, é um outro cérebro, né? No fundo, não é o computador, é um outro cérebro, na verdade, né? Que, então, aquela dinâmica, é você que está usando a nova tecnologia ou é a nova tecnologia que está te usando, né? No caso da música, onde a gente tem, a essa altura do campeonato, uma infinidade de aplicativos, infinidade, é virtualmente infinito, tá? Então, novas tecnologias, o que a gente coloca nesse campinho das novas tecnologias, é coisa demais a essa altura do campeonato, né? O que a gente está falando? A gente está falando de entregar o fazer musical aos programas, que na verdade significa entregar a quem produziu o programa, né? E a partir daí simplesmente deixar o programa. Claro que eu não quero ocupar vocês com isso, né? Mas um pensamento é o seguinte: para as músicas de construção mais simples, um programa simples já consegue reproduzi-las, de modo que você está vendo aparecer DJs que são, na verdade, programas rodando, certo? E você vê aplicativos para crianças de 3 anos de idade, onde elas apertam alguns botões e sai uma música igualzinha à dos DJs, tá? Eu não estou exagerando, eu vi isso. Então, eu vejo isso, né, cotidianamente e tal. Isso cria muitos desafios, né? Isso cria muitos desafios. Significa, assim, se um certo tipo de música pode já ser feito por um programa rodando sozinho, então, ainda existe necessidade de se fazer essa música? A pergunta mais geral é, ainda existe necessidade de se fazer música, em geral? E, se sim, na hipótese de você responder que sim, qual música que ainda se justifica, né, de ser feita? Então, a gente está falando aqui, eu acho, no campo da música, eu acho que outros campos também estão vivendo isso, a gente está numa fronteira, né? Então, no xadrez, a gente tinha o Deep Blue, né? O que é o Deep Blue? É o programa em que você injeta toda a história do xadrez dentro dele. E ele joga melhor que qualquer um, tá? Chegou nesse nível. Eu já jogava melhor que qualquer um. Aí, se não me engano, foi a Google, né, que fez um programa, não lembro o nome mais, será Alpha Zero, o que era, que é com inteligência artificial. Eles não botaram nenhuma memória nele. Eles só disseram, a rainha anda assim, o cavalo anda assim, a torre anda assim, o peão anda assim, etc. Essas são as regras.
e botaram o computador para jogar consigo mesmo em milhões de simulações, e essa inteligência artificial derrotou o Deep Blue. Né? Eu não vou dizer que para qualquer atividade humana isso aconteça. Né? É, o Nicoleles, né, o João, acabou de escrever no jornal aquele negócio, ele falou, dentro de um quadrado, o programa já consegue ser melhor que o ser humano, né? Ou seja, atividades muito bem dirigidas. Talvez para atividades criativas, onde há um espaço para sair por fora do programado, por fora do argumento, por fora do raciocínio, aí o humano ainda seja necessário, será que é a palavra? Ou desejável? Ou, né? Aí a gente vai brincar com isso. Então, assim, eu acho que a gente está numa fronteira, né? Até onde isso vai? É claro que para nós, seres humanos, eu falo como compositor e músico, que uma máquina crie música pode ser interessante. Agora, nós somos antigos, né? Fazer música é antigo, então. Não, talvez não seja mais necessário, mas a gente tem esse apego, né? Essa obsessão, esse apego. Então, falar em substituir completamente a criação musical humana por programas rodando aflige, né? Esses seres humanos, né? Que se ocupam disso, né? De música, né? Enfim, falei demais, mas eu dei só um exemplo de novas tecnologias, né? Porque existem milhões de aspectos aí. Queria só, eu me lembrei de uma coisa que aconteceu em 77, quando o Desfim Atari lançou, quando saiu, né, publicado pela Duas Cidades, o Poesia, Pois é Poesia, do Décio, né, que foi um grande passo, tal, uma capa linda feita pelo Plaza, tal, usando fundo branco, laranja, azul e laranja, tal. E eu fui até a casa do Décio, ele recebeu pessoas lá, né, e era a propósito do livro, tinha muita gente lá. Aí apareceu o Rogério Duprá. Foi uma das poucas vezes em que eu vi o Rogério Duprá. E tínhamos lançado Artéria 2, até eu levei alguns exemplares. E o Rogério Duprá pegou assim com uma certa espécie de desdém. Eu gostava muito do Duprá. Eu havia visto, eu fui uma das raras pessoas dos que viram, né, eu e Paulo Miranda, no Teatro Ruth Escobar, a peça Plug, que era um espetáculo neo-dadá, né? Eu fui ver, e o Rogério Duprá estava lá. E aí, tal, depois que o Rogério se afastou, o Décio veio para nós e falou o seguinte, tal, o Duprá é tão radical com relação à música, ele não faz mais, ele está até ficando surdo, né? Mas eu respeito a posição dele, ou seja, o Duprá achava que não precisava mais fazer música, né, tal, mas o Décio respeitava, embora não concordasse com a atitude do Rogério Duprá. Né? E, de fato, se a gente for pensar assim, você não vai fazer mais nada. Né? O pessoal está fazendo verso, você não é obrigado a fazer versinho kitsch, né? Mas, de repente, você pode encontrar alguma solução interessante. Né? Eu acho que vai muito da alegria do fazer. Né? Se aquilo não lhe dá alegria, você não faz. Né? Se aquilo lhe dá alegria, sei lá, se você é um cara desinformado, você vai fazer qualquer coisa. Mas pessoas como você, tão informadas, né, vão encontrar grandes dificuldades. Né? Inclusive, o que meus amigos músicos vão achar disso? Né? Eu penso sempre nisso. Acho o Júlio Mendonça um dos maiores poetas visuais do mundo. Né, tal, e quando eu faço alguma coisa, tá, eu falo, meu Deus, o que será que o Júlio vai pensar? Né? Não é uma coisa para o Lúcio, para o André Valias, para o Walter Silveira, para a Leonora de Barros, né? Mas a questão é essa, né? O que você expôs com relação à música acontece com todas as artes, de fato. Né? Mas eu sei lá, me dá muita alegria, de repente, visitar o passado. Né? Pegar um fragmento... O Eliot fala uma coisa linda, né, sobre a Safra, ele fala o que me interessa na Safra, o que me chama a atenção, não é o fato de alguém lá numa certa ilha, né, grega, tal, ter feito poemas, né? Mas foi essa centelha que vem de 2.600 anos para cá e que mantém a coisa viva. Né? De repente você pega um texto do século
sexto antes de Cristo, ou do século V tal, e a coisa, né, parece viva, né, e emociona até hoje. Né? Quer que se queira, quer não, toca na questão emocional. Né? A fala final do Corifeu com relação ao Édipo, né? Aquilo é emocionante. O que a Medeia fala, né, frente ao desgosto de ter perdido o Jason, né, o marido, né, e que eu traduzi, é o verso 330, né, eu cheguei a traduzir. Né, e o texto grego é interessante, né, eu fiquei fascinado quando eu li em português, aí eu fui procurar no grego. Né, e traduzi a partir do grego, ficou muito legal, eu fiz até um cartaz nessa última exposição que eu fiz na Galeria Andréa Reder, né, e que é dores, dores, para os mortais, grande mal, amores. Se amor e dor é kit, amores e dores é surpresa, né? Eu rimei amores com dores. É claro que a rima não existe no original grego, mas eu transformei o único verso da tragédia, né, Medeia, num poemeto, né? E ela maldiz, se for pegar a parte semântica, ela maldiz o amor à medida que foi motivo de toda a tristeza que ela carregava ali, e ela vai partir por uma vingança inusitada, né? Mas, enfim. Omar, já que, aproveitando o gancho, eu vou compartilhar aí outra obra sua, que você citou, aproveitando que você está falando em tesão, do artesão. Sim. Eu não entendi, André. Compartilhando aí o seu trabalho. Ah, ué, as erotografias? Erotografias. Ontem eu tive uma surpresa muito grande. Eu não sei quem fez isso, mas eu procurei, pus no Google erotografia, aparece em muitos lugares. Mas aparece num dicionário e tem a seguinte observação. Tudo indica que tenha sido Omar Cury quem usou pela primeira vez a palavra. Eu não sei, usei nos anos 70, né? Esse meu trabalho tem sido mais divulgado e é um trabalho do qual eu ainda não me envergonhei, né? Apesar de ser maravilhoso, uma coleção de palavrões, né? Mas é um trabalho do qual eu não me envergonhei até hoje, né? Isso aí foi publicado tal em os seios é que eu não havia publicado, né? E depois eu resolvi assumir, mas esse seio tão em forma de taça é da era pré-silicone. É uma raridade, né? Mas então, eu teve uma época que eu criei centenas de palavras, expressões, né? E erotografia foi uma das palavras que eu acho que criei, né? Pode ser que nem tenha sido criação minha, como o poema lá do Marcial, que o epigrama que eu achei que nem era meu e parece que era, parece que é, né? Muito bom! O André, não sei se era sobre isso que você queria falar, sobre esses... Então, aí, o que acontece? Eu venho da pintura, na verdade, eu esperava ser pintor, né? Eu venho da pintura, e esse trabalho eu fiz, nada aí é a mão livre. Eu fiz usando régua, compasso e estilete. Inteirinho. Papel branco, papel preto e cola. Né? Foi totalmente feito dessa maneira. E há outros também que eu fiz posteriormente, mas no mesmo ano, né? Que eu nunca publiquei. É isso. Bom demais. Então, essa é uma tradução intersemiótica, viu, Luiz? Quando eu fiz, eu falo, para quem não lê português nem latim, não lê latim nem português, leria os poemas. Havia traduções incríveis do Luiz Antônio e do Enio Fonda, né? Enfim, era isso, gente. Gente, eu queria mencionar que amanhã nós vamos ter uma convidada que deve abordar de modo muito detalhado as bagatelas de Weber, a relação entre o serialismo de Weber e as primeiras experiências policromáticas e multilíngues, 52, 53, do Ligia Fingers e dos outros poemas, que é a Marta Castelo Branco. Então, vocês estão convidados, ela é uma musicista, musicóloga e professora na UFJF, no Departamento de Música.
Então, ela vai justamente... boa parte da fala dela está relacionada à tradução intersemiótica de Weber, um poeta menos. E o outro convidado da gente deve falar sobre arte nos anos 70. Ele selecionou algumas exposições no MoMA, que é o Fred, enfim, especialista em Oiticica, a poesia marginal, etc. Mas me mandou um resumo dizendo, não, acho que eu selecionei algumas exposições que me interessam no MoMA, nos anos 70. Quero falar sobre isso, já que o tema é intersemiose, enfim, sistemas intersemióticos. Ele está lançando também uma biografia do Jardim Macalé. Jardim Macalé, exatamente. Ele acaba de publicar, é verdade. Então, nós devemos começar no mesmo horário, 18h. Estaremos a postos. Que massa. Amanhã deve ser bacana também. Vai. Foi incrível, né? A gente gostaria de agradecer ao Omar, ao Claro. Eu que agradeço a oportunidade de falar. Eu que agradeço também. Sempre maravilhoso, mano. Sempre bom esse diálogo. Incrível, gente. Instigante, vocês são uma espécie de Felipe Neto do mundo acadêmico, né? Mais de 50 anos. Os caras são pobres, entendeu? Coisa séria, um negócio. Obrigado a todos, a organização e a todos vocês. Eu agradeço. Fácil de estar aqui. Até amanhã. Até. Boa até noite a todos. Valeu. Tchau. Tchau, gente. Até amanhã. João, parar a gravação antes de sair. Eu já ia fazer isso. Eu ia esquecer, cara. Eu ia sair sem parar a gravação. Que bom que você me falou. Boa noite, viu, gente? Boa noite aí, João. Gente, valeu. Um abraço para todos.